Olá, meus queridos! Sejam bem-vindos a mais um Podpaco, ter quarta-feira! <laughs> Tô perdido, porque para mim todo dia é quinta-feira, como de costume. Como Seja, de costume. Sejam bem-vindos a mais um Podpaco. Eu sou Jorge, você é o... Cajuru. Ó, oh, grande Jorge Cajuru, diga-se de passagem. É ele que ficou cego? De um olho, né? Ele que arrumou briga com o um malandro que era o boxeador, lutador? é. Que falava assim, ó... Ao vivo, o boxeador ficou querendo dar um pau nele. Ele falou, ué, você. O viu? Serafian. Só que ele enfrentou ele, viu? Ele ficou. O Jorge Cajur é um grande jornalista, diga-se de passagem. Enfim, foda-se. Sejam bem-vindos a mais um pode Paz. Chega dando seu like, se inscreve no canal. Exato. E hoje a gente tá convidado muito foda da sua terra, né? Da minha cidade, do meu país. Ixi, vai ter muito. Vamos falar muito de. Vamos falar do pomba, passarela, vamos falar da lume, vamos falar. De cachorro-quente. <laughs> Exato. Aquele cachorro-quente de Osasco, que quem não entende que você come o bagulho e vai derretendo, você tem que comer <laughs> o bagulho, ele vai esfarelando <laughs> na sua mão. É, porque o cachorro-quente, ele, ele já é contribuição pras pomba, tá ligado? Ah. Então é de propósito que vem muito para cair mesmo. Para cair, entendi. Para continuar a proliferação de pombas, mas a gente não tá aqui para falar disso. eu MC Joãozinho VT, como é que você tá, meu parceiro? Sim, meus parceiro. Tá bonito, hein, viada? Tá legal, tá elegante. Cabelinho tá enjoado, tem que, hein? Tem que vir bem arrumado, né? No maior podcast <laughs> ah, esquema. É, <laughs> tá bem, meu irmão? Tô bem, graças a Deus e muito feliz de estar presente aqui com vocês. Muito obrigado aí pelo convite. Você que tá vivendo grande fase, né? Graças tá demais, né? Não, eu lembro, mano, que eu converso com muito. A gente tem bastante parceiro em comum. E a galera sempre fala, não, Joãozinho, você vai ver, você vai ver. E você tá na mocota, né? Na persistência da porra, né, viado? Tô, mano, já Oito anos na luta já, mano. Caralho, viado. Oito anos já na luta. Você tem quantos anos? Isso que eu ia perguntar. Eu, eu tenho 21. 21. Uf, moleque, Ele... começou com. Com quantos? 14, 20? 15. 12. Vixi, Maria. Não, com 12 você queria, mas queria, na hora. É. Entendeu? <laughs> Caralho, você começou com 14? 14, é, dos 13 pro 14. Mano, Osasco é o funk. Como, mas como que você, você, você vivia o funk já? se colava? Como foi o funk que chegou na sua vida? Não, que nem você falou, Osasco, tipo, é o funk. É, eu tenho muita referência de lá. Então, pra gente ver os moleques de lá vencendo na parada, igual o Rodolfinho, o meus os caras, foi muita inspiração pra nós de ver. E eu também. O funk virou muita ascensão quando eu, quando eu era menorzinho. O molecada da minha rua já cantava, já rimava. Falei, mano, vou entrar também nessa daí, vamos ver no que, que vai dar. Escrevi minha primeira música. Sério? É. Com 13, 14? Com 13, 14 anos já fiz minha primeira letra. E era, era de quê? Era né? a ostentação pura, né? <laughs> Cordão de ouro, um milhão na conta, <laughs> tá pesadão. Né? De Havaiana, molequinha. É. é... <laughs> Não tinha nada do que cantava ali. Mas esse <laughs> era o foco, né? Tipo, ter, ter o que almejar, é... né, mano? Mas então, tipo assim, mas você seus amigos tudo cantava o, o seu universo era funk, ou tipo, você viu os, o guimê, os moleques estourando, você falou, mano, eu quero essa porra. Como que foi isso? Mano, a gente gostava muito de ouvir os caras, até o Lon mesmo. O Lon não era lá de Osasco, mas era uma grande não, referência explorado. na época. Muito, muito forte. Então a gente gostava muito de ouvir. E os moleques lá da. Eu tinha dois amigos meus, que era o Pernambuco e o Lucas. Os meninos cantavam e eu gravava o vídeo deles. Eu que, que fazia a filmagem do, da, dos trampos deles. Uhum. Aí nessa que eu falei, irmão, eu acho que eu consigo fazer uma música também. Eu falei pros moleques. Aí falou, muita marcha. Eu fui escrever uma letra, mostrei pros caras, os caras gostou, falou, agora deixa nós gravar um vídeo seu. Falei, vamos, gravei. Não tava com vergonha, não? Muita, tinha muita vergonha. Tinha uma época que meu pai mandava eu ir pro shopping até de corrente pra fora, me dava vergonha. Ah, de... porque seu de... pai já queria que você fosse artista já. É, tipo, a partir do momento que eu entrei na parada, ele queria que entrasse de cabeça mesmo. Ele tá até aí comigo aí, cara Pô, aí. Pô, que da hora, mano. Mas tá seu aí. pai trabalha com. É, meu pai é meu empresário, que é sócio do Diego hoje na, na nossa empresa, que é a Sonar que foda mano que foda então desde o começo ele te apoiava me apoiou desde o começo mano tá comigo desde o começo até hoje dividindo nunca as rolou junto. o papo do seu pai virar para você o seu pai só me falou assim Joãozinho vai trabalhar ah, isso aí, eu acho que até, até 2020 eu acho que tava tendo esse assunto ainda. É, né? Porque a gente tá acostumado a conversar com o MC ou, enfim, trap. Os, a galera que começa a cantar. Geralmente o pai e a mãe fica meio tipo, mano. Essa vida é difícil. Como você vai ganhar dinheiro com essa música? É porra porque aí, também mano? tem uma certa preocupação, né, mano? Eu comecei com 14, fiz 18, 19. Não tinha conquistado nada ainda com a música. Não tinha acertado uma música, certamente. Então eles tinham uma preocupação. Deu. Crescer, não ter um estudo, não ter uma, uma faculdade, nada. Então ele tinha preocupação, a minha mãe mais ainda, do que meu pai. Meu pai sempre acreditou bastante. Mas nesse, nesse nessa caminhada, você, você trampou de outras coisas, pá? Ou... Eu trabalhei, meu pai tinha uma adega, né? Eu trabalhava no caixa da adega. Eu ficava lá no caixa. Ah, na caixa não, ajudava em tudo, né, mano? É, mano, eu, eu, uma época eu ia ter a adega, mas eu falei, mano, eu vou. Eu, a adega vai girar em torno de mim, mano. Você eu compro, com... aí eu pego, bebo e. É. A adega ia é servir só pra mim. É foda ter <laughs> adega. Mas vocês têm eu adega lá até hoje, não, não tem? Não, a gente vendeu, né, mano? Hoje a gente, graças a Deus, vive do funk, mano. Caralho, mas eu pensei que vocês tinham adega ainda, porque não. eu lembro que eu. Caralho, não tem muito tempo, deve ter uns dois, três anos no máximo, que eu tava comprando. Não lembro o que, mas era bebida. esse você falou, Costa lá na adega do meu pai. Foi, pai. Você pô, lembra? Isso aí faz uns três anos já. Ei, Caralho, por aí. mano. Vocês já trocavam me mensagem? Ah, mano, a gente, querendo ou não, como. Os é muito grande, mas às vezes você passa pelos mesmos lugares, então se é, encontra. O Dia das é. Crianças, lá no Vila Isabel. Sempre se vê, tá ligado? Da hora, mano. Não sabia que vocês tinham um colezinho assim, não. Não, a gente já bateu um papo. Não era de, de uma, aquela intimidade, Sim. né? Mas sempre que pô, podia ali, tava trocando um papo. Caralho, eu fico imaginando a preocupação dos seus pais. Até porque, como você começou. Eu sou muito novinho, e o funk também é para você trampar, para você fazer todas essas coisas, é muito na noite, né, mano? E é... eu fico imaginando a sua mãe, tipo, cara, Joãozinho 15 anos, na madrugada na rua aí. E... Tipo, tem que estar. A... E ela pegava muito no pé e eu também me esforçava do quê? Eu ia pra escola da mesma forma. Se tinha show à noite uma terça-feira, na quarta-feira, se tivesse aula no outro dia, ela não queria saber, a prioridade era a escola. Mas cê, cê, aí você tirava as notas boas ou tava ramelando? Não, eu não tirava a vermelha, eu não <laughs> tá. tirava a vermelha, mas o seis o, sete. seis, o sete era garantido, né? <laughs> mano, porra, vou, vou, deve ser foda você estudar e fazer show, mano. era muito corrido, mano. Tipo assim, graças a Deus, ou não sei se era bom, ou se era ruim, não tinha muito show, era pouco, fazia... Se tivesse um show na semana, era um no mês, tá ligado? Uhum. Mais final de semana. Você lembra o seu primeiro a primeira vez que você tava no palco? Lembro, pô, lembro, foi numa festa. Vem cá, família, era o nome da festa. Você <laughs> lembra? Belo nome, belo lembra? nome. Lembra, vem cá, família, era, na, era uma festa, os, os caras faziam tipo uma open numa casa normal, Com uma caixa com a de som, vem cá, família, você <laughs> subia em cima da caixa de som e cantava. Isso com você, moleque, 13 anos, 14? É, 13, 14 anos. Meu pai até duvidou, achou que eu não ia ter coragem de cantar Eu tá não ia ter, parça. Mano, tem que ter a peito, peito pra subir tem, o fio. bagulho. sabe por quê, velho? Porque, querendo ou não, é, é mula de molecada, mas na minha, na minha escola. Tem vários... Tinha vários moleque que queriam ser MC e os moleque ficavam, tipo, zoando, tipo... Ficava... Ela, ah, tô ligado. As meninas é. riam, tá ligado. E aí eu falei, caralho, a pessoa ter coragem de ir numa open, onde tá todo mundo bem arrumado, tá ligado? Querendo ou não, pra quem é de cidade, sei lá, quando é festinha na cidade, vai... mano, vai todo mundo, se conhece? <coughs> sim, sim. E tá todo mundo arrumadinho, é o dia de, sei lá, ah, não, vou me arrumar, tentar pegar uma menininha, não sei o que... Aí ele, não, eu vou subir e vou cantar. É, é foda. Coragem, né? Deve ser difícil também, tipo, você é o um moleque e você girar e falar assim, mano, eu sou MC. Os seus brothers todos todo te apoiavam ou ficavam apoiava. meio que te zoando? Tipo, ah, essa história aí pra bater aí, ó, eles dava comigo lá, o Robert, ó. Criança ele zoava, eles zoava eu na escola. O te zoava? É, falava que as músicas Aí, eram Tipo, Gustavo já, <laughs> Gustavo já era comigo. Gustavo estudava junto também. Sempre com eu junto, mas ele zoava. Aí você, ele é, da, você ainda é firmeza que tá deixando ele capacitado. Não, entrar eu tô mostrando você... a diferença pra ele agora. Deixa ele. Eu falo pra ele isso daí. Você zoava. Você é gente boa, mas você zoava. <laughs> Faz parte, né, mano? Porque deve ser difícil. Do nada você tá, anda com um brother. Aí o brother do nada fala assim: mano, eu sou MC. Você é. fala assim, que cê é Mc moleque? Cala a boca, como assim cê é é. Mc Então você tem que ficar se provando sempre, né, mano, que você é, é bom e tal. Mas no começo suas primeiras músicas eram da hora, você já começou a se destacando já? Meu, para ser sincero, eu mesmo não me agradava. Ali, ali no. Eu cantava as paradinhas ali que, que tinha, mas nunca senti no meu coração que era aquilo ali mesmo, ali, que eu tava cantando, que era o que ia vingar mesmo. E falar pra você, parece que eu sempre senti, muitas pessoas discriminou, -se, muitas pessoas não apoiou, tá ligado? Foi, um, foi uma parada difícil. E eu. Sempre soube que não tava ainda da forma que eu queria. A partir do momento que. Tem uma época também que eu não conseguia mais escrever, então pedindo ajuda. Aí foi ficando uma parada difícil, aí as pessoas não apoiavam mais ainda. Porque tem pessoas que têm esse certo preconceito de você não escrever. A partir do momento que eu comecei a eu mesmo escrever minha parada, escrever o que eu sentia no meu coração, que eu falei, ah, agora tá legal, que foi onde começou a acontecer de verdade. que eu conheci o Lelê, o V7 ali, os meninos, que foi um super apoio pra mim, tá ligado? É bom, né? Tá rodeado de pessoa boa, que tá na, na busca do mesmo sonho, velho. Na mesma o V7, esse moleque é, é bom, aí, mano? gosto. Tá Lelê é monstro também. O, o Lelê é de Osasco também, não é? Não, ele morou lá um certo tempo. Ah, eu jurava que ele era de lá, viu? Não, viada. ele é do Jardim Peri. Lelê é do Jardim Peri, o V7 também é Elisa Maria, mas. O, o Lelê morou em Osasco, mas já saiu. O V7 mora ainda. Acho que o, o Lelê morava ali no Vila Holanda, não era? É, que ele colava muito com os meninos do Vila Holanda, ah. ali com o Fê com os meninos, mas ele morava ali no. na frente da adega. Onde a produtora hoje, Sei. tinha uma casinha na Chama de Gominha, que é dos MC. Morava lá todo mundo, Caco, DJ Boy, V7, Lelê. Nossa, e como cara, que foi pra você se aproximar desses, mano? Então, o que acontece? Foi na onde que eu vi um vídeo do V7, já, contar a história maior ainda. Conte, pai, conte. Chegou um, um dia que um, um, um amigo nosso, Felipe James, ofereceu pra gente usar que Jerry, pro meu pai ser empresário, que meu Man. pai tinha eu, tá ligado? Era só, era só gravar o clipe com o Zilla do Vai, taca, tá. Taca. Ah, aí... Foi antes do clipe. Isso, aí meu pai falou: Não, meu negócio é você e tal, só, só queria saber de mim. Só apoiar eu. Não pegamos, o negócio explodiu. Aí já deu aquele negócio. <laughs> nossa, né? já dá um tipo. Caralho, é, caralho mano, deixa eu passar a oportunidade. Mas tá bom, vamos que vamos, né? É falou. Isso. Aí o menino de novo veio com uma aromba. Aí falou: Ó, só gravar o clipe desse aqui, ó. Automaticamente. Eu tô nesse, tô nesse é. clipe aí. Aí não é meu pai, não, o negócio é um moleque, tal, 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 tal. Tô focado nele, é isso. Logo de pau, de novo estourou. Aí falou, caramba, que isso, tomo mano. Tamo próximo, tamo próximo é... aí. Uma hora vai. Aí nessa foi que eu vi o V7, mano. Nessa que eu vi o V7, aí eu falei pra ele, falei, ó, oh, esse moleque é bom, mano. Videão na Teneré, pá, cantando a bandoninha Gabriela. falei, esse moleque é bom. Aí, que ele, aí já na dúvida que já dois já tinha errado, tá aí ali Sim. Falou, mano, vamos ver. Mas como ele não tinha força, aí ele ligou pro Diego, mano. Eles não era nem sócio, nem tinha produtora, nem nada. Aí ligou pro Diego, o Diego trabalhava na Condzilla, ele era gerente lá da Condzilla uhum. acho que você era de lá essa época, Sim. né? Aí ligou pra ele. Aí o Diego entrou em contato com o V7 lá com os meninos, enrolou, falou que era da Condzilla e tal. Primeiro ele negou, aí depois os caras teve uma outra conversa, aí ele aceitou e veio, mano. Foi onde os caras fez o... O clipe. primeiro clipe, o Bandone e a Gabriela na Condzilla. Já acertou de primeira também. Foi foda. A música apocou, ainda, ainda, ainda teve a regravação aí, com o Dedê, não teve? Com o Kekel. O Kekel? Kekel. Isso. Jurava que era com o Dedê. Ele gravou o Kekel. Estourou. Aí, nessa que estourou a música de primeira, já começou a aparecer show pra ele. Nessa que começou a aparecer show pra ele, apareceu o Lele já na sequência. Já apareceu o Lele, chamou eu no Instagram. Nossa tá, e tal, curto muito o trampo de vocês. Eu falei, cola aqui, eu vi os trabalhos dele, achei bom. Mostrei pros caras que foi, isso aí é bom também. Caraca, que da hora saber essas É, histórias. Não, não tinha produtora. Aí foi que a gente montou uma produtora, que é a Sonar. Hum. Caralho, então meio que aos poucos, meio que foi acontecendo, e vocês foram se estruturando e tendo artista também. Foi, foi tudo acontecendo com o tempo, nada foi planejado da gente ter uma produtora. São quantos pra... artistas lá? Hoje tem quantos lá, Diego, mais ou menos? Sete? Sete. Que é muito Sete louco isso, né? Tipo, você começou despretencioso com 13, 14 anos. Hoje, além de você ser artista, você... Teoricamente, você também é empresário, irmão. Tipo, tá ali na tua família, tá ligado? <laughs> isso é muito louco, né? Você, você olhar pra oito anos atrás e falar assim... Nem foda dela. Você, Tá ligado? Porque, querendo ou não, você é muito novo, mas você, na sua persistência, já foi construindo uma base. Porque eu vi você falando assim... Os moleques também falavam... Mano, o Joãozinho tá... Tá insistindo, tá, tá insistindo. Você tá não pensou em desistir em nenhum momento? Falar assim, mano, nós não, Pense, vai, não vou rip, vingar pô. nunca. No, no, quando eu soltei Coração Gelado, ali eu já tinha parado, tá ligado, de cantar. Quando, quando foi a primeira música que eu acertei mesmo, que foi Coração Gelado... Você tava decidido em de parar? Mano, não, eu isso? já tinha parado, eu já... Era final do ano, primeiro ano que eu que ia passar... era? Era 2020, mi... é, mi... é. final é. de 2020. Lançamos em outubro de 2020. Mas aí, como que foi? Você lançou e falou, foda-se, chega, cansei. Não, a gente soltou o trabalho, aí na, na minha cabeça, tipo assim, a música era muito boa, mano. Então E quando nós soltamos em outubro, ela não tinha andado, tá ligado? Então na minha cabeça eu falei assim, não, não é pra mim, já tô tantos anos, minha mãe também pega no pé, meu pai, eu tenho que estudar as paradas. Porque mesmo você fazendo uma música boa, ela não tava andando. Então você falou assim: mano, é, é comigo, não é, é, não é pra mim. Tipo assim, chegava vários meninos da produtora. Nunca tive inveja de ninguém. Nunca fiquei infeliz com, com a vitória de ninguém. Mas eu via todo mundo indo, menos eu, tá ligado? Sempre fiquei feliz com a vitória de todos. Mas na minha cabeça eu falei: eu tenho que cair na real também. Já são quase sete anos aí e nada aconteceu. Uhum. Aí eu fui fazer um show. Essa injuriado já, não tinha acertado nada. Fui fazer um show. Cheguei lá. Os cara foi tomou o óculos, tá ligado? Meu, lá, no baile. Os mano lá? picuíba, é, numa treta tomou, tá ligado? Aí nessa que tomou, eu tinha mais um show em Goianás e eu falei assim, eu não vou, mano, eu não quero, tô cansado Desanimado. disso. Só dando coisa ruim, peguei o óculos escondido do meu pai, tá ligado? e tava viajando. Uma Romeo. Ah, então Romeu o óculos um. era dele ainda. É, peguei escondido. É, deve ter ficado feliz, não, pô. Olha lá, não pagou até hoje, falou. Não pagou <laughs> até hoje? <laughs> tá devendo o pai. Nossa. O aí, aí que, eu... que era? Era uma Juliette? uma, Romeu. Romeu uma. Uh. Hoje vale o quê? Uns um 5 mil por aí. Uh. vale. E é difícil de achar, é né? É difícil ah, de caramba. achar. Aí nessa, eu falei, não quero ir pro próximo show, não quero. Os meninos pegou no meu pé, você vai, você vai, você vai, você vai, você vai. Aí o J-Boy, que é meu J de baile, sempre foi. <laughs> Falou assim: não, você vai. Pegou no meu pé, trocou uma ideia. Fui. Chegou lá no segundo baile, injuriado, já injuriado, injuriado, injuriado. Falei assim: aí fui, ia apresentar eu e falou: usa meu óculos. Falei: não quero. Aí ele falou: não, usa. Falei: não, ah, você tá falando, vou usar, vai. <laughs> aí peguei o óculos. Aí toda vez que eu vou subir no palco antes, eu oro, que eu sou bem firme com Deus. Aí eu falei: Deus, se isso daqui não for para mim, que o Senhor me dê uma direção agora e aconteça alguma coisa. Pra eu um me ter a confirmação. Que aconteça alguma coisa pra eu me ter uma confirmação que isso daqui não é pra Ai, mim. Amém. Fui subir, os caras tomou a lupa, mano. Que era do viver, outra lupa? Outra, no mesmo dia, no mesmo Puta dia. Puta que pariu, mano. Os caras tomou outra lupa. Aí não... Ah, não, isso aqui não é pra mim, não é pra mim. Já nem subi no palco, já desci pra avanço chorando. Chorando, chorando, chorando. chorando. Foi não é pra mim, não é pra mim. Os meninos conversavam, acontece isso, aquilo. Mas na minha cabeça eu decidi. Isso aí era em novembro. E, era, e eu trabalhei quatro anos no caixa da dega Natal e ano novo tá ligado era Natal e novo tinha que passar lá porque era onde a gente lucrava tá ligado onde Sim. vinha o pão de casa aí nesse ano a gente conseguiu viajar tá ligado eu falei assim vou para a praia vou dar uma distraída na minha cabeça e ver o que eu faço depois quando virar o ano que era isso era dezembro já falei vou para praia final do ano quando virar o ano eu vejo uma faculdade que que, eu, que me agradar e começo Tá bom, chegamos lá na praia final do ano, tamo lá. Coração gelado tinha batido nem um milhão, mano. Do nada, quando nós chegou isso perto do dia 24, dia 23. A música já é 800 mil. Mas, ó, a música tá começando a andar a legal. A música tava em qualquer... Tá em qual qualquer... canal? Dia 16. É. Aí falei, tá andando legal. É o Ig. É o Leozinho, <laughs> é os caras, né? Que os caras tá bem na minha cabeça. Começou a andar. Aí nós saímos pra rua do apartamento lá da praia, a música tocando aqui. Nossa. Aí passava um carro ali. Fiz. Aí começou a tocar. Aí nós olhamos o celular no mesmo dia. 1 um milhão e 200. Caramba, tá, começou aí, né, final do ano, o povo tá vendo. O Ig tá voando mesmo, ó. É, aí, três <laughs> dias virado, milhão. Aí nós para pra praia. Nós estávamos lá na praia curtindo, nós íamos embora da praia, a música já tava 2 milhões. Caralho! Do nada, e eu já decidido não queria mais, não queria mais. Você ia pra, pro apartamento da praia, no outro dia você acordava? 4 milhão a música. Como que você do nada começou a bater muito, muitos milhões muitos milhões. Aí eu fiquei confuso, né? Falei, vixi Maria, que isso? Do Chega nada. Chegou o meu momento? Será? Ou chegou dos caras? Ah, e para. mais uma vez, que eu já tinha gravado vários projetos tinha andado e minha parte não. Então na minha cabeça, vai dar bom pros caras. Mas também. nessa música não tem como. O projeto é, tipo, um projeto grande, com vários outros MC. Mas o, o refrão seu, né? A música, tipo assim, é, que bastante, estourou mesmo, né? é a tua parte, tá ligado? O coração gelada, é, marcou bastante. Aí foi nessa, mano. Quando, quando foi ver, passou uns 5 dias, 6 dias na praia, que a música não tinha nenhum milhão no YouTube. Depois de três meses, ela já tava lá nos seus 10 milhões, 11 milhões. Então eu falava, caramba, mano, às vezes Deus escreve certo na linhas tortas e a gente nem imagina. Voltei, o telefone já tocando muito, tá ligado? Show. A fazer show. E eu já tava decidido parar, tá ligado? Caralho, que Às foda. Às vezes eu mano. não sei, na minha cabeça passa que eu precisei passar pelaquela fase, tá ligado? É, você falando isso agora, parece que, tipo assim, você precisou ser testado pra, tipo assim, pra ver se você queria querer continuar, mesmo. É, é, lógico. É. E eu agradeço muito ter demorado esse tempo todo. Às vezes poderia ter acontecido antes eu já ter caído, tá Sim. ligado? Já não ter mais sucesso. É, mas tem que pagar as lupas, né, mano? É bom, tem seu pai pagar, tá ali né? puto <laughs> ali, ó. <laughs> <laughs> ó aproveitar aqui e fazer o nosso merchante merchan. de hoje que é o iFood, nosso patrocinador, certo, rapaziada? Se você ainda não baixou o iFood, o QR Code tá na tela, o link tá na descrição, para você baixar agora o iFood e no seu primeiro pedido tem um desconto de 15 reais usando o cupom pa 15 certo? Baixa agora o iFood, QR Code na tela, link na descrição, cupom pa 15 15 reais de desconto no seu primeiro pedido. Siga o iFood no... Nas redes sociais também. redes também. Ó, oh, mas eu, ta... eu queria Deu curiosidade de saber, tipo... Nesse momento, você voltou da praia, como que tava a sua mente? Como que tava o seu pai, a, a produtora, o tipo, telefone. mano? E aí? Aí você tipo, não, mano, não quero. Ou você tipo, falou, mano, agora vamos, vamos pra cabeça, foda-se. Não, no começo todo mundo falou, ó, oh, tá vendo? O negócio tá acontecendo quando eu voltei da praia, né? O negócio tá acontecendo, vamos trabalhar, vamos trabalhar. E eu mesmo já voltei até mais feliz, não, não tinha pensado mesmo na faculdade, eu falei, ah, é já tentei tantas vezes pai é parar. vou ir, vou ir mas foi uma correria tremenda mesmo Começo, né Diego, começou a fazer muito, muito show, né mano cara, como foi... uma música é importante, né mano a música é. estoura, você a, muda completamente e a sua e a sensação vida, é, mano. que você tava assim, porque agora você começou a fazer show e é diferente você fazer um show aqui ali, tipo, quando você tá começando que nem, eu fui num show você fala, você fala assim, pô, o Davi não teve esse momento mas ele teve, eu fui no show do Davi, mano nossa, Santo Paco. Nossa. O Davi não tinha nem música estourada, mano. Sério, viado. Sim, sim. Não Caralho. tinha nem música estourada. E, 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 tipo assim. Eu não imagino um Davi sem música estourada. É exatamente <laughs> é, isso. Eu não consigo é. ter essa memória eu não dele. essa época também. Tipo assim, mano, era baile de, sei lá, de um outro MC. E aí o Davi abriu, tá ligado? Já aí é fazia muito isso. O Davi fazia muito isso, né? Colocar os artistas pequenos pra abrir o show dos artistas grandes. Aí o Davi abriu firmeza, ele acho que, mano, ele não, ele tava começando a trabalhar aquela flexão no joelho, mas ela não tinha batido ainda. Não. Aí eu falei: "Caralho, mano, você falando isso, porque é diferente, né? O Davi já fechou assim. E aí, eu imagino você quando você começou a fazer show com a música estourada, a Sim. diferença. Sim. Se eu falar para você que eu acho que foi a época que eu fiquei mais preocupado. Por quê? Que na minha cabeça passar o quê? Só acertei essa. Não. Nem mais é nada. Que que eu vou lançar agora? Então, na minha cabeça, eu ia viver de momento, tá ligado? Entendeu, entendeu. Ah, mas você, pelo, pelo que a gente tá vendo, você soube trabalhar. E eu acho que você achou sua linguagem, você achou... A identidade, né? A identidade, né? Que é aquilo que você falou, pô, você, você começou mais moleque, então você, querendo ou não, era mais... Quando eu falo tinha, não quer dizer, não é menosprezando, mas você era mais criança, Tá ligado? Então Sim. você cantava coisas da, da sua realidade. É. Hoje você tem uma bagagem a mais. Você encontrou o seu momento. Você veio você e falou, mano, agora, sei lá, você deve estar tá mais inspirado pra escrever, fazer os bagulho. Porque você fala, mano, me encontrei, tá ligado? É, e o que eu pareça, até hoje nós não entendemos. Quando a gente acertou o coração gelado, ela bateu 100 milhões, né? Falou, caraca, 100 Nossa, milhões. O que, que nós vamos soltar agora? Fazer um vamos fazer aqui. a dois. Vamos fazer a dois, nós né? falou A dois foi mais explosão do que a 1. Um. Que a 3 junto, tá ligado? Foi muito forte a 2, quando a gente soltou. Em um dia ela já bateu 2 milhões. Na prévia, quando eu soltei uma prévia, na preocupação de acertar a música, eu soltei uma préva já bateu 4 milhões Nossa, a, a prévia. Queria. Queria muito. A ah, então... Coração Gelado 2 é que o clipe tá nevando, meio que tá nevando? Tá nevando, é. Muito lisa. Mas a primeira, como que foi a, a criação dela? Como que ela surgiu? Que Nossa, fez. Essa, como história... essa história foi longa. O Rodrigo tinha um projeto lá no Guarujá, GR6 Litoral era o nome. Ele juntava todos os artistas e todos os DJs, fazia vários sets, várias músicas, e gravava o um clipe na hora. Uhum. Aí nessa é tá lá, eu conto essa história sempre, mano. Entendeu? <laughs> vou eu falo, tá ligado, Rodrigo? Eu falo sempre. Rodrigo começou a montar os sets. O set do Pereira e do Pedro. Entra a Hariel. Entra do Juan. Rodrigo é foda. Tal, mano. Começou a apelar. Entra tal. Não, e começou a chamar até uns moleques que não estavam tão famosos também. Entra tal. O que, que eu fiz? Já cheguei perto da porta. Não, você é no próximo, tal. Entra tal, entra <risos> tal. <risos> tal falei, nossa, fiquei de fora, mano. Aí, em vários. Aí, com... Ai, caramba. Tô, tô sóbrio, fazendo tô bagunça, fora, mano. Caramba, hein? uma <laughs> assim, pega um pano pra mim um favor. Aí? Tá suave, irmão. Relaxa, caralho. Que quando eu lembro dessa história, eu fico, pô, fico emocionado. <laughs> Derruba as coisas. Aí você não conseguiu entrar nesse set? N nesse nem nenhum que ele fez, tá ligado? <laughs> nem nenhum que ele fez. Ele fez vários lá, um, um, Bom, não entrei nenhum. Tem! Aí o que aconteceu? Eu, eu liguei pros caras, os caras não estavam lá. O Diego e meu pai, eu liguei pra eles e falei: mano, não consegui entrar em nada aqui agora. Você ficava assim, vacinado, assim, é, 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 aí Os caras falavam assim, É. Eu sou bom, hein? É. Eu é. é, sou bom, Rodrigo. Joga o um paninho pra ele ali, ó. Valeu, Alezinho. pica -muxo. Ah. Essa mania também de falar isso. Aí. Aí até perdi o foto. Você ligou pro teu pai. Hein? Aí liguei, liguei pros caras. Falei, mano, não conseguiu fazer nada aqui. Os MC que tá, tipo, que não é famoso igual o que tá conseguindo, é porque tá com os empresários. Cola aí, mano. Nossos artistas aqui não conseguiu fazer nada da empresa. Os caras falaram, não, cadê o boy? Eu falei, o boy tá aqui. Os caras falaram, então nós vamos levar o computador dele aí. O boy era meu DJ de baile e produzia, o DJ Boy. Aí e os cara... Acertou produção esse ano, hein? Ano passado também. Acertou 11, hein? Aí, chama... aí os caras levou o computador dele lá e nós monta o computador aqui, os caras aqui não pode, aí monta ali, ali não pode, aqui Mano, não pode. Mó dificuldade. Mó dificuldade. Isso aí eu cheguei lá, era 10 horas da manhã. Isso meia-noite a gente conseguiu um espaço. Isso era na sede da GC, lá lá na, lá na litoral, no litoral, na casa do Guarujá que eles pegou. Aí nós arrumou, mano, um espacinho lá meia-noite já, mano. A boy montou lá. Aí o Ig. O primeiro DJ que o, o Ig produziu foi o boy. Aí o Ig falou, não, vou entrar aí nesse projeto de seus aí pra dar uma força. Porra, e nosso time foda, lá mano. da Sonar lá é eu, Léozinho, Caco, o V7, o Boy. Leozinho Z? Que... É. Pô, oh, que esse moleque é bom, impressionante, mano. Léozinho, é eu te amo, parça. Nossa, <laughs> ele... Maravilhoso. Não, muito bom. Viado, Se ele você... tem que vir aqui, Se mano. Você tá ligado que conhecer... ele faz tudo de freestyle, né? Sério? É. Eu ouvi falar. mexe no celular, joga videogame ele mostra, é embaçado, eu já mostra. vi um, ele no podcast mexendo no celular pô. Ele, é, ele é zica demais aí a gente montou o estúdio, mano, lá conseguimos um espaço, montamos meia noite a Wig falou que ia entrar aí tinha o Caio Mendes também, que tinha um artista lá, que era o dono do evento junto com o Rodrigo, falou, coloca o meu artista aí que eu libero a câmera aí pra gravar o clipe já ajudou o último que eu agradava, falou, vamos que vamos vamos ajudar pegamos, fizemos a música terminamos a música, eram as 3 horas da manhã, conseguimos falou, mano, nós nem sabe cantar a música, mó sono, mas já vamos gravar agora o clipe. Aí meu, meu pai mesmo já foi pegando, sabe o quê? As garrafas do lixo do, do clipe do Ariel dos caras, o Sete do Pereira do, do Pedro. Foi pegando as garrafas que os caras usou, os bagulhos, Red Bull. Que foda. E montando no. no, no montando um, o cenário, um, cenário do Montando o cenário com os manquinhos que era o que nós tinha ali, mano. Da hora. Já começou clipe, o clipe era 4 e 30 da manhã, fomos terminar 6 horas da manhã o clipe, tá ligado? Sem ninguém saber cantar. Você assistiu o, o Coração gelado o um Leozinho até dorme lá sentado. <laughs> Caralho, mano É, e tipo, foi um bagulho que a gente Não fizemos Nossa, nada, mas isso daqui assistir, vai mano. ter que sair Tá ligado? isso pro cara entregar depois, o clipe demorou uns quatro meses Pra entregar Ah, é? É, quando você assistiu o clipe, ninguém canta Porque ninguém sabe a letra, tá ligado? Ah, não, eu vou, eu vou... <laughs> Ô, tá dando mó água Presta aqui, atenção, rapidinho. né, mano É, aí né, o bagulho foi na raça, mano Caralho Foi e... assim que saiu, porque a gente não conseguiu Os artistas da Sonar, pelo menos, não conseguiu Participar de nada, tá ligado? Uhum 140 mas, milhões de views. Nossa, mas... Puta que... E, e... Como que foi criar esse refrão, porra? Por que Coração Gelado? Qual que é a brisa dessa parada? Eu não sei, mano. Essa parada foi brisa, mano. N o projeto nem era o nome Coração Gelado. O Ig por a gente... Por ser ali naquele momento o maior artista, a gente escutou muito ele. E ele queria que fosse o nome Acredita, tá ligado? Era o nome do projeto. Uhum. E, e por eu ter falado ali Coração Gelado, o Leozinho, inclusive, que me ajudou a escrever, mano. Ah, Nós que escrever. Muito caneta. Aí nessa. O boy falou, irmão, acredita é legal, mas Coração Gelado é um nome muito forte, eu nunca ouvi. É. Vamos colocar isso daí para ver o que que dá. É bom. Aí colocou Coração Gelado, que foi a minha parte. E eu fiquei bravo no dia, mano. Cantei mó pedacinho, mano. Falei, caramba, é. mano, o boy meu DJ aí de baile, meu amigo. Que todo mundo o cantou cor. o bagulho grandão, aí vai deixar eu cantar só esse pedacinho. E ele sempre falar acredita, acredita. Ele sempre falou isso pra mim, acredita boy, eu... Tá bom, meu parceiro não vai querer meu mal. E foi batata, mano. O refrãozão bateu forte. Bateu. O refrão bateu e até o nome da música virou. Virou gira, né, virou mano? Virou gira, é. Virou gira. Tipo, esse coração essa parada... gelado. É, é, então virou essa parada. E, mano, visão, visão pra caralho e da hora, mano. Muito louco saber esse bagulho porque às vezes, mano, a galera vê estourado. Ou vê Só você. Só vê o clipe Aí lá. Você fala assim: não, Joãozinho, revelação. Mas tá oito anos, viado. Oito anos, você é. Você entendeu? E outra. Olha o corre que seu pai teve que fazer. Desamassar as latinhas de Red Bull, caralho. Botar Guaraná assim, né, dentro disso. De... Isso, <laughs> é. isso fez muito isso. Mano, então, mas e aí você falou que ficou quatro meses pro bagulho sair. Com Esses quatro meses foi um inferno pra você também. Tipo, hum. mano, e aí cadê o bagulho, mano? Não, porque na minha cabeça eu já tava desiludido, com a parada, então, para mim aquilo nem ia sair, porque não saiu de ninguém. Inclusive, o pareça não saiu do Pereira com o Pedro, não saiu nada nesse Travou dia. Todo. Pra falar que não saiu, saiu o hit do ano. Foi, os os caras puxou lá, mas terminou depois. Só puxou lá, gravou o clipe em outro lugar. Mas todas as músicas que fizeram, que era sete do Pereira, do Pedro, do DJ Nino, não foi... Não gra, gravou na hora, mas não soltou nada, tá claro. ligado? O único projeto que saiu desse dia, de 10 projetos, foi o nosso, tá ligado? Coração então era gelado, pra ser foi muito. Foi o que nós mesmos fez na nossa luta mesmo. Era pra ser muito. Então, Logo mano. depois da Coração Gelado, já, você já veio na foi dois? Foi a sua próxima? É, porque a gente se empolgou, nunca tinha acertado nada... Vamos fazer isso aqui de novo, né? Na nossa cabeça. É isso. Só colocamos um tom acima a música. Se você vê é o mesmo beat, a mesma harmonia, as melodias é a mesma, só, só fomos jogando um, um tom pra cima da música. Mano, tá ah, é inteligente. Inteligente. Mas, mas também corajoso. É. Porque, é. tipo assim, caralho, será que a galera vai querer escutar a próxima já ser a segunda? Porque por tem ex... gente que não gosta, né, de fazer parte 2. É. Fala, não. É. Já existe, dois, faz outra música. E a dois é que... Deixa eu ver. Quantos milhões, eu, eu, já eu, eu gosto disso. Tem, tem um bocado. Coração gelado. Dois. Dá pra fazer um churrasco. Dá. Ah, eu acho que dá. <laughs> 224 milhões. Caralho. Cara. E aí já mudou o time também, né? Não, aí a gente convidou o Davi. Isso que eu ia falar. É tipo o assim, mesmo time a mesma ordem, mas depois de mim vem um convidado o em eu, todas. O que eu quis dizer não é que mudou o time, já o time já ficou mais forte, né? É. E, e como é... que foi pro Davi, ah, o Davi colar nessa aí? Você que chamou? Não, eu postei a prévia, tá ligado? Aí ele já comentou na hora, ele comentou é, coloca eu. Ele já comentou. Aí né, falou assim: "Ah, irmão, o clipe é amanhã em Campo Jordão". Tá bom, amanhã eu tô lá, coloca eu. Caralho, ele assim. falou assim: ah, mano, o boy tá finalizando agora, tem que mandar a voz. Ele falou assim: tá bom, tô aqui no Pereira, eu mando a voz agora. Eu acho Caralho, que ele queria minutos, muito. Acho mano. que 20 minutos que mandou o beat, ele já mandou a voz de volta. Aí ele ah, fez e o Davi, muito Davi tira a letra do bolso, né, velho? É, ele já tinha, já ah, devia ter. Ah, duvido não, que ele já tinha ali. Meu, rapaz, que foi rápido, hein? <laughs> Pô, ele queria muito participar então, né, é, mano? É, ele foi, mano. Outro dia ele chegou junto, não chegou atrasado. Não, mas se eu fosse você ia meter uma mala. Falar, ah, então acho que não vai dar, mano. <laughs> porque... Aí, não, por favor, não, eu não sei, mano. Não sei, mas Davi. Mas o 3 o foi gente pedindo, hein? Ah, mano. É natural, Nossa, né, mano? mas foi muita gente. E tem, que, e tem que sair, querendo ou não, aquilo que a gente tá conversando, né? Que eu, a gente tava trocando ideia ontem, porque o Rodrigo me chamou, coincidência ontem, e falou: irmão, nós temos que fazer o 7, e não sei o quê. Ele falou assim, ó, já junta você, o Ariel, o Dom Juan, o Davi, o Joãozinho. Pou! Deu. Aí eu contei pro Joãozinho e falou, nossa, ele quer apelar, hein? É, <laughs> vai apelar mesmo? Ele apela. E tipo assim, querendo ou não, às vezes o time tá fechadinho. Aí você fala assim, tem tanta gente boa, tá ligado? Só que, mano, às vezes fica demais, né? Que nem você falou, foi a Dica que você falou, faz uma música não tão grande pra bater mesmo, lembra? Né, é, porque eu acredito que não adianta a gente. Tem um time enorme, mas a música não, não pregar na cabeça das pessoas. Então acho que é melhor a gente fazer um time razoável ali do tamanho e fazer uma música pra acertar. Coração é... gelado vai, vai, é tipo. Vai ser infinito, vamos dizer assim? Ah, não sei, mano. Pode a gente, a gente um pensou em parar no 3, tá ligado? Aí o Orochi foi e chamou pedindo pra entrar no 4, tá ah. ligado? Nossa, tô mano! Tô louco, mano. Mas sim. já tá. Já, tá já, já tão gravando? Como é que tá? Não, a gente, a, gente, a gente sempre tem uma meta. A gente espera bater 50 milhões pra gente pensar no próximo, tá ligado? Ah, oh, e a metinha deles, okay. humildade. Tá mal acostumado, hein? Esses caras tão chatos. A terceira, quem foi que entrou também, além do. Aí, aí na 2 foi o Davi. Aí o Davi não tá na 3, que aí entrou o Rian. Na verdade era o Hariel, tá ligado? O Hariel até gravou e tudo. Mas aí, como ele tava enrolado com o DVD, que ia lançar, ele não ia poder lançar na época que a gente queria. Uhum. Que era o final do ano, do ano passado. Aí não dava, dava pra ele lançar só pro mês 2 agora, tá ligado? Desse ano. Aí nós conversamos com ele e deixa a minha parte pro 4 aí, tá ligado? Que Ou, foda. Vamos puxar outro projeto. Aí é muito, muito firmeza. Ele mesmo deu essa ideia, tá ligado? Falou pra não atrasar a gente. Mano. Da hora esse bagulho, e é um bagulho que eu gosto muito de ver, tanto no funk, no rap, e no de 7 de ver as pessoas unidas. E pensando na música como música, e não só como a minha parte, aí a parte do Mítico, aí a parte do Joãozinho. Porque às vezes, quando é, é feita assim, você sente que ficou. separado, sabe? Sim, sim. Uma des desconexa com a outra. E esse projeto. Tem um lance de tipo assim, de ser pensado, de ter você no refrão, bonitinho, conversando, não sei o que. Um interage com o outro. Eu achei isso muito da hora, tá ligado? Igual agora teve o Tchau Obrigado. Mano, eu gosto muito de set, nossa, tá ligado? Tchau Obrigado. É ah, os que eu, eu gosto muito, tá Tem ligado? Uma música a música que eu mais gosto também, que deu certo dessa forma também de refrãozinho, foi vou de Lá, né? Nossa, essa nossa, é boa. essa música também. Eu já posso... <laughs> Tá quantos milhões isso aí, Isso essa aí, tá. Puxa aí, puxa aí, puxa aí. <laughs> vamos, lá, vamos lá, vamos lá. Essa música também. Tá batendo, mano. É, ah, é o Joãozinho também. agora tá. Olha, 97 milhões. <laughs> mas tem, ó, tem no, no canal mano, do Alisson, tá Zé, ó, forte, tá Alisson Zé, ó. Tá 6. Nossa. Alisson Zé também, aí é. Osas é Osasco. E, e, e essa música aí, pô, falar dela aí? A voz de Lá Lá? É. Essa daí era uma música minha solo, mano, que eu fiz lá no 900. Eu fui lá gravar, falei que iria fazer uma música solo. Nessa que eu tava lá gravando ela, eu fiz ela eu já tava cansado, porque eu já tinha feito duas músicas, tá ligado? O 900 é doidão, 220. <laughs> 900, É, né? ele é mil, ele é mais de 900. Graças aí ele falou, a ver, vamos mano. fazer uma solo agora. Aí puxou lá, o tam, tam, tam. Falei, mano, tô brisando muito. Aí fiz a, o verso da música, aí travei no refrão, tá ligado? Não saía nada. Aí o Pedrinho chegou. Aí o Pedrinho já falou, coloca aí bipolar pra nós ouvir, o Pedrinho falou, tá ligado? Ah, não tinha lançado ainda? Não. Cara, eu falei, o quê? Agora é a brecha deu de embora. Eu falei, tá ligado? Nem vou terminar, não tinha gravado nem nada. Aí o Pedrinho foi, ouviu a música e falou, vou embora, vou embora, vou embora. Eu falei, putz, vou ter que ficar. Aí fiquei lá com 900, tá ligado? Aí nessa que eu fiquei, ele falou, vamos terminar a música. Eu falei, ah, mano, vou fazer. Ele falou, Cansado. vamos terminar. Eu eu falei, vamos morto. terminar. Aí ele foi e falou assim, vamos terminar logo que o Don Juan tá vindo pra gravar o meu set. Eu falei, ah, então já vou fazer aqui, de qualquer jeito, rapidinho. Fiso Se eu não um gostar, refrão. depois eu troco. Tá? É, depois eu mudo, venho, troco a voz. Aí fui e fiz o um refrão. Hoje eu posso furgar, vou desfrutar. Vou de lá lá, chavão no peão. Aí fui, já passei a voz antes do Don Juan chegar, tá ligado? Aí nessa que eu passei a voz, ele é isso. Aí o Don Juan chegou falou pra mim: Caramba, irmão, estourou, hein, mano? Coração gelado lá, tô mal feliz e tal. Agora foi, que nós é amigo desde, desde infância mesmo, eu e o Don Juan. Sério? É, eu e o Don Juan Rian é amigo desde pequeno, tá ligado? Carai, que da hora. Aí ele já falou: Caramba, acertou, mano. É o 900. Não contente, falou: Quer escutar a música de novo aí pra ver se é isso mesmo? Tá ligado? Se a voz é isso mesmo? Aí eu, caramba, o cara acabou de elogiar. Eu, vai mostrar essa música pro cara agora, já vai descer meu vouch, mano. Na cabeça, Você né? Você não tava botando fé na música? Não tava, não tava Caralho, botando mano. fé. Eu achei legal, não achei. Tá ligado? Aí Mas eu eu já tava demais. nessa pegada já? já já tinha escrito ela, já tava, a letra inteira já tava feita. Passei a voz, a voz tava crua, o Dom ouviu, tá ligado? Mas quando o Don Juan ouviu, ele ficou quieto. Aí eu falei, ah, isso mesmo, tá boa a música 900. Então já era o 900. O Dom falou assim. Irmão, você tinha que puxar um projeto seu, sabia, mano? Falou, tá ligado? Eu falei, não, eu vou puxar um ele. E essa música aí tá boa pra ser um projeto. Se você falar que é esse, eu passo a voz agora. Nossa, é. viado. Falei, demorou. <laughs> vou falou, ficar mais então aqui. Eu vou escrever um bagulho, ele escreveu um curtão. elas querem saber o que eu faço? Ele esquece, meu amigo. Aí eu ajudei ele a escrever só o finalzinho da parte dele lá. Aí ele falou, mano, nós tem que voltar esse refrão de novo. Hoje eu posso forgar. Eu falei, ah, Masha, mano, vê aí o que você acha. Aí ele foi e passou a voz. Nessa, eu já tinha uma música com o Dom Juan na minha cabeça, tá ligado? Então é, eu já. Cara, aí que eu comecei a brisar. Que eu falei, nossa, agora tem uma música com o Dom Juan, mano. É na época que ele tava o maior, o maior ouvinte do Brasil, tá ligado? Uhum. Falei, nossa, agora é a hora. Aí comecei a brisar na música, brisar na música e não tinha nem batida nem nada. Aí nessa que eu falei assim pro 900. Deixa eu colocar o boy nessa música aí. Ele falou, demorou. Falei pro boy fazer uma tabacão. Aí demorou, mandou pro boy. Aí, não, cheguei no boy, mostrei a guia. Falei o boy, nossa, louco, eu quero entrar também. Aí liguei pro 900. Ei, 900, manda aí o projeto pro boy. Isso em outro dia já. Eu, no outro dia, no outro dia mesmo, na sequência. Falei, ô, oh, manda aí o projeto ele Calma aí que o Pedrinho e o Kelvinho tá passando a voz aqui no projeto, tá ligado? Aí você ficou feliz. -aço. É, eu falei, nossa, da hora, já fiquei mó feliz. E, e todo mundo lá larapeando todo mundo, tá ligado? O 900 só me avisou, eu não sabia, e o 900 falou pro Kelvinho que eu que pedi pro Kelvinho entrar na mão, <laughs> Olha, mano. tá ligado? 900 é foda, hein, mano. Nossa, é, ligeiro. ele pulou a maior ideia, eu falei, não, é isso mesmo, mas coloca os caras aí. Aí colocou. Quando nós escutou a música pronta, quando o boy masterizou mesmo, fez as paradas, nós falou, nossa, o bagulho é sucesso, mano. Nós sentimos mesmo. Todo mundo escutava e falava, mano, essa já foi, essa já ah, foi, os cara essa já foi. Já pulou foi, na música toda também. Nós rumamos o céu pro Rodrigo toda hora e quando o Rodrigo posta, tá ligado? O marketing do bicho é bom. Aí, nós, nossa, ei, essa ei. é a música, é a música. Aí o Rian já ouvi, já viu os vídeos, Rian? Não, eu tenho que entrar nessa daí também. <laughs> não posso ficar de fora, tá ligado, tubarão. Tem que tá e tal e tal. Então, por favor, irmão, por favor, coloca eu, coloca eu. Aí eu falei assim: é, ah, eu coloco, mas você não vai cantar o refrão que eu, que eu queria cantar de novo no final. valeu pra ele: tá bom, só meu verso, tá bom, só eu tando na música já era. O gordinho foi, amassou. No outro dia também era o clipe, ele colou. Muito ah, louco mano, essa que louco, mano. Eu acho muito louco essa sede do Rian. E eu sei que o Pedrinho é assim também, do Ruan Paus Moleque. Essa sede por trampar, mano. Por estar em projeto Gosto. bom, tá ligado? Gosto. Eles o... acreditam no projeto e entram e foda se e outro, é, é da hora você ter essa sede. Você vê coisa boa, fala, não, eu quero tá, eu quero tá. E essa liberdade também dos moleques, de tipo assim, chegar no estúdio, ver uma, uma música rolando e falar, mano, eu quero entrar nessa parada aí. É da hora, antigamente não tinha isso daí. Pra, é, pra alguém entrar na sua música era mó trabalho, antigamente, mano. Pra então você nem se cara... incomodou quando o 900 falou que o Pedrinho quer ouvir, tava Oxe, passando na eu ficava a mal... feliz à tona, falava, meu Deus do céu, nunca puxei um projeto, meu primeiro projeto, que Coração Gelado, na minha cabeça, até hoje, não é projeto meu, tá ligado? É projeto do boy. Então, é meu primeiro projeto, meu Deus do céu. mal felicidade, tá ligado? E quando como o que foi tipo, quando lançou o bagulho? O já clipe, andou de cara? Já andou de cara. Os, os moleques sempre falavam assim, o Rian principalmente falava, essa vai explodir, essa aí vai bater 50 milhão. Essa daí, quando soltar, vai bater um milhão. Os caras colocou isso na minha cabeça, tá ligado? Então, eu, na minha cabeça, meu Deus, um milhão, um milhão. Gravamos o clipe. Soltamos, não bateu nem um milhão. Aí já que eu comecei a ficar preocupado, tá ligado? Aí, não bateu. Falei, nossa, eu tava com muita esperança. Ronha, calma, calma. O bagulho vai dar certo. Falei, ah, tá bom, deixa na mão de Deus. Sempre entrego na mão de Deus tudo que eu faço, tá ligado? O bagulho foi bater. Ba passou uma semana. Depois de uma semana que bateu um milhão. Um milhão. Aí o bagulho foi para sem parar, sem parar, sem parar, sem parar, sem parar. Até hoje, mano. A música mais forte do meu show. Coração Gelado 2 mesmo, tem 240 milhões? Sim. Ela tem 90 e poucos milhões. É. A ah, de Lá... lá no... Vou de Lalá. acabei de olhar, tô com amnésia. 90, 90 e pouco. Amnésia recente. 95 milhões? Ah. É, 97. Ah, tem 100, vai, mano. mano mas no vai no canal... 100 100 ah, milhões, mano. Mas a Coração Gelado 2 não chega nem no pé da vou de Lá, de tão forte que é no show, mano. O refrão é muito bom dessa é. música. E o lance do bagulho de superação, mano. Tá ligado? É. Né? Quebrada gosta. Pai, eu, eu queria saber como é que tá a sua agenda de show, mano. Como é que tá. O, sua vida agora, né? Porque deve estar tá de cabeça pro alto, né? Não, tá corrida, mano. Dessas, dessas últimas semanas pra cá que ficou mais tranquila porque a gente deu uma valorizada no cachê pra dar uma baixada nos shows. Óbvio. Pelo fato que tava muito, muito corrido, tá ligado? Ô, oh, mano, não dá receio de aumentar o cachê? Você fala assim, isso, aumentar o cachê ninguém mais vai querer. Não, quando aumentou, eu já falei pros primeiro já abaixou o show, tá ligado? Uhum. Tipo assim, mas você ganha no, no, no valor. Aí eu falei pros caras, irmão, vocês é doido? Eu tava fazendo 20 shows por semana, 17. Vou fazer 8, 9, 10. Tá louco, mano. Tava no pique de fazer uma parte. É, par... porque tava muito corrido. Tinha semana de fazer 20 baile na semana, que tá ligado? Isso, não cara. dormia de jeito nenhum. Você ia pra Brasília na sexta, sábado você já ia pra Porto Alegre. Nossa, aí de Porto faz Alegre faz mal, você cara. voltava do aeroporto. Já tinha um carro te esperando, pra quando você chegasse. Você entrava no carro, a equipe já tava aqui, tá ligado? Já te dava o microfone, juro por Deus. Chegou um dia que eu desci do carro, assim, do aeroporto. Os caras já me deram o microfone, falou, vai, do primeiro, porque tinha mais quatro ainda. Caralho. Cinco bailes no domingo, tá ligado? Foi você... uma Era de segunda a segunda. Não. Aí agora você deu uma aumentada no valor, mas como é que tá? Tá, tá tendo é. ainda show pra não, caramba? Graças a Deus a demanda não para, mano. E onde, e onde que você sente que a sua música tá batendo pra caralho, assim? Qual estado? Qual... Lugar quebrada que começou no Brasil inteiro. Mano, falar pra você, incrível que pareça, é no Brasil, mano. Porque eu fui em Recife agora esses tempos, 5 mil pessoas na casa, tá ligado? Todo Caralho. mundo cantando minha música. Porto Alegre, Belo Horizonte, em São Paulo, graças a Deus, é muito forte. Então não tem aonde eu falar assim, mano, fui aqui, foi fraco, tá ligado? Dia 12 de maio, agora eu tô indo pra Europa, tá ligado? Esquece! Meu Deus, Europa! Fala filho. aí, porra, dessa porra aí. É pra onde, a gente começa em Portugal, aí tá fechando as outras, né, Diego? Mas. Mas do dia 12 a 16 já é confirmado, né? Dia 11 a 16. Lisboa e Alta. Ah, aquela, aquela, aquele ciclo ali de sempre, onde tem comunidade brasileira, né? Tipo. Não e sei, os sei se. Português mas também. No, é, mas normalmente, tipo. É, mano, por, tirando Portugal. Que Portugal é. É Portugal. É, exato, né? <laughs> e eles falam português lá, né? Sim. De Portugal. Sim. E eles consomem muito a cultura brasileira. Sim. Muito mesmo. Mas Sim. é tipo assim, é sempre, normalmente, Portugal, vai para Dublin, vai para Londres, aí. Passa Isso. por esses lugares. Mano, af, muito louco, tá ligado? Sua música chegar fora do país. Você nunca saiu do país? Nunca. E tem pessoa que pergunta para mim, era seu sonho? Fala, meu, não era. Por quê? Porque tava além, tá ligado? Do que eu sonhava. Você nem conseguiu. Meu, meu imaginar... sonho era só chegar num lugar e o pessoal saber cantar minha música, tá ligado? Agora é saber que eu vou pra Europa. Pessoas que falam outra língua, lógico que, que que tem muito brasileiro lá, mas com certeza vai ter, vai é. ter alguém de lá, ah, tá ligado? Com certeza ligado? absoluta, com certeza vai. absoluta. Caralho, mano. Aí, e ganhar um carvão. Em, em euro, né, pai? Em, em outro país, rolê, viver outras é. coisas. Deve ser, deve ser. Eu já fui, é muito louco. Mas mano. na viagem dessa tem que deixar o cachê todo lá, né? <risos> <risos> né? Olha a cara do seu pai ele Feliz. Nossa. <risos> <risos> isso é... É é o, quê? o quê? Tá de acordo. isso tá mano. Não, mas essa daí pode, né? Oi? Vai tudo lá. <laughs> vai Olá, ah, gastar Ele, tudo ele, vai lá. É. Que, vai ele gastar. que vai gastar tudo lá. Ah, <laughs> ah, mas pai, minha cota ele vai pegar lá já, o <laughs> ô, ô, Joãozinho, mas você chegou a se a ficar conhecidinho na escola, mano? Mano, fiquei famosinhozinho, tá ligado? Não, ah. é aquelas coisas. É, inho mesmo. Conhecidinho, era MC, na escola era MC, era o único, tá ligado? Mas muita pessoa zoava, mano. Zoava, né? Nossa, é. Tipo, zoava de, de, de... Que era ruim mesmo, falava na lata, é ruim. Mano, tem que lançar uma música melhorzinha, mano, os caras falavam, ah. os caras falavam, tu sabe o que também? Tem esse cara aí, eu falo que ele falava também, tem que cantar, na época que tava ascensão, tem que cantar putaria, mano, é o que tá batendo. É, né? É, eu, mas eu e eu, meu, meu pai também, não, não, vai firme aqui no bagulho, até o Diego chegou aí que falava, é, mano, é o que tá dando certo, mano, tem que ir na putaria, o Pereira tá acertando tudo. Na época nós tínhamos um, um acesso ali fácil pra fazer uma. Mas eu, meu pai mesmo, nunca concordamos com assim, cantar parada, paria. tá ligado? É, nunca curti. Mano. Se não é o que você acredita, não, não acho que não adianta fazer. Porque a sua persistência mostrou que, tipo, caralho, viado. Tipo assim, você persistiu muito, mas na hora que bateu também, você também tirou todo esse atraso seu que você ficava, tipo, triste, tá ligado? Não, é, mas eu me senti em casa, né, mano? Falei, nossa acertei o que eu realmente eu queria tá ligado? o que eu sonhava e eu fico é, com essa curiosidade de ser famoso na escola porque imagina filho você ser estourado na escola M Eu da ia hora, tirar né? muita onda mano deve ser muito da hora né deve mano deve ser, ser então muito uma, da hora uma condição legal para gastar ali na cantina comprar com um as melhores roupas nossa <laughs> é, as, louca? As, é as garotas a fã, porra, é. eu também. Eu também queria ser famoso na escola, mas eu já a gente já conversou com algumas pessoas que falam que, que, que eram famosas na escola, mas as pessoas da escola não ligavam. É porque, Costumado, tipo assim, conhece, é. é, conhece, conhece, cresceu tipo, junto, então, é. tipo assim, a ah, foto que você tá famoso. Na conversou com a Maísa, mas é. é famosa desde quando ela tinha três anos de idade. Ainda perguntou para ela como é que era você na escola, ela falou, mano, normal. Porque é meus amigos de sempre, entendeu? É, Tão eu acho que, que às vezes rola mais até inveja, sabia? Muitas das vezes, mano. Tem pessoa que na escola mesmo. Puta, mano, agora não vai sobrar as minas pra nós. Eu não sei, <laughs> mano. Eu não sei muito porque eu não fiquei, tá ligado? É, Mas eu, eu vejo. Sinto, eu sinto isso também. É, tá ligado? Eu, eu imagino que seria assim, mano. É, tá você tava falando de inveja. Você. Uma coisa que eu admiro muito no funk, muito quando o MC estoura, ele... Ele traz, ó, você tem o seu pai com você. A, sua, a galera que trabalha com você é da que colava com você é, também. É, os me, as minhas equipe isso é, a é meus muito. É muito foda no funk, mano. Os caras chamam os amigos pra trampar junto, tá ligado? Com você é isso. Com é, é, comigo é, mas eu pego muito no pé, tá ligado? Eu, eu, o Lucas, que é da minha equipe hoje. Você é chato? Misturinha. <laughs> misturinha, misturinha olha, é o vugo do amigo. Por que misturinha? Ladrão de mistura, mano. <laughs> bela fama, mano. Nós, nós ia gravar, nós ia gravar compravam que marmita para nós, quando ia ver cadê a mistura? Olha Ela como... Tava na dele. Caralho, ele pegava a carne de todo mundo. É. Filha da puta, mano. Misturinha do cara. Pelo caralho. menos uma pessoa cara sem mistura. Tinha que comer só no puro, no arroz e feijão. Filha Nossa, da puta, eu ia ficar bravo. ia ficar se fosse do, a minha. Aí o Lele colocou: esse é o um misturinha, mano. Aí <laughs> ficou. Ele não gostava. Agora ele não liga mais muito, Mas não. Mas por que pegaram ele no flagra? O Lelê pegou no flagro, porque o Lelê guardou a marmita, aí só tava dele, só tava ele, tá ligado? No dia lá na, na casinha, na gominha que a gente chama. Uhum. O Lelê guardou a marmita, quando ele foi ver lá, quem tá lá mexendo na marmita? Comendo já a mistura? Filha da marmita. Pegou no flagro o Lelê. Ele tá olhando pra baixo assim, tipo, <laughs> tá vermelho, mano. <laughs> Meu Deus do céu, mano. Ah... Mistura. Mas é. Tipo, é, é foda quando a gente trabalha com amigo. A gente tem que saber muito bem separar isso, né, mano? Tipo assim, mano, cê, nós é brother, mas no trampo é o trampo, mano. Não, então, isso que eu ia falar. Eu pego muito no pé deles, mano. Você perguntou se eu sou chato. Em cima do meu trabalho, eu acredito que eu sou, mano. Porque só eu sei quanto eu lutei, tá ligado? para viver essa parada que eu vivo. Então eu tenho medo da parada cair. E eu sempre passei pros moleque, ó, nós tá crescendo, nós tá se profissionalizando, tem que crescer junto, mano. A mentalidade tem que, que ser a né? é. Vai ficar até quando só montando uma bomba aqui, só andando comigo pra cima e pra baixo? Tem que pensar num cargo de um produtor, tá ligado? uma parada assim, eu pego no hora, pé né? deles, da tá hora. ligado? Ah, crescer, que... né? É, cê... ah, mano, você faz bem, porque além... Óbvio, né? Você tá pensando no seu trampo, você tá pensando no, no, em você como artista e tal. Mas você também tá pensando neles, né, mano? Pra eles é... não serem pessoas. A sua equipe não ser pessoas substituíveis. Você fala assim: ah, mano, você é por cara que monta a bomba, por montar a bomba, troca ali, por qualquer é. outro, tá ligado? E eu falo pra eles: pode acontecer de um dia eu não estar tá mais famoso, cair, e aí, vocês? Uhum. Mas eu tô com a minha cabeça firme aqui, pensando já em um, um pé de meia em alguma coisa. É. Eu não, também não tô desamparado. Uhum. Aí eu vou ali no meu corre, você vai ficar atrás de mim até quando? Vocês tem que ser dependente de vocês também. Prometo é... que tem eu aqui para ajudar, tem o é Paizão, isso. tem o Diego, tá ligado? E como é que sua cabeça é relacionada à grana? Não, não posso saber de quanto você ganha isso, Mas tipo assim, pô, agora começa a entrar um carvão que não entrava antes. E você é um moleque novo, você tem suas vontades, você quer, você quer se satisfazer. Como é que você lida com isso? Mano, eu entrei no é meu pai que cuida do meu dinheiro, tá ligado? Ele administra tudo. Eu entrei num acordo com ele agora, nesse mês agora que entrou, eu pedi um salário para ele, tá ligado? Não pedi um valor alto, pedi pra administrar minha parada. Tipo, já vivi com pouco, tá ligado? Então se eu ganhar ali uma merrequinha, pra mim tá bom. Porque eu não posso pegar agora, me emocionar, gastar com roupa, com as paradas. Eu tenho que fazer um pé de meia. Da então hora. eu deixei ele administrar, pedir um certo valor até pra mim me controlar, pra mim ter juízo, tá ligado? Dá uma vividinha também, É, não, com certeza, né? <risos> <risos> Faz parte pra você conseguir escrever mais músicas, né, mano? É, tem, tem que, que ter viver, história, eu falo pra ele, história. ó, tem que ter história pra contar. Então tem que, de vez em quando, sair mesmo. Dá uma forgada. Porque é... Eu evito muito de sair pra balada, tá ligado? É. Previndo muita imagem e eles pegam muito no meu pé também disso, tá ligado? De evitar, para não ficar aquele MC Charradão, tá ligado? A gente é. tava no, conversando isso outro dia, eu tava com o Mítico, e aí ele... A gente comentando tal, ele falando assim, mano, tal pessoa vivia muito em baile né? Aí eu falei assim, caralho, é verdade. Aí ele me explicando que isso é ruim. Porque, tipo assim, o cara não com, começa a não contratar mais, né? Fala, é. mano, o cara tá aí todo dia, né, mano? Eu, tive, eu aprendi isso na marca. Quando eu entrei na Condizilla, eu fui fazer show, eu gravava vídeo nas baladas. Então, pra mim, pra balada era a minha vida. Então, quando eu entrei pra fazer show, a galera da Condizilla falava assim, mano, para de ser burro, não tem por que ser. ser... Você curtir a balada, sendo que você faz show na mesma balada é, que você vai curtir. É o né, mano? Se seu ganha é a é. balada, como você vai sair para curtir? Aí eu ficava com raiva. Falei, não, mano, eu tenho que sair pra curtir. Vai se fuder, foda-se. depois que eu fui entendendo, fui ouvindo os caras, eu falei, é, realmente, não faz sentido. Eu, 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 eu tô lá e o cara, o MC ou o DJ, ah, é o Mítico aí tá na casa. Aí o, o dono da casa falou assim, mano, ele vem aqui, ele me dá dinheiro, hein? por que, é, que eu vou pagar pra esse trouxa vir aqui? Isso rola muito também. E fala para você, hoje... Completamente eu prefiro, mano. Ó, é que eu trabalho na balada, mas eu prefiro mil vezes um churrasquinho com os amigos. Ah, é bom. Aí é em bom. casa mesmo, dando risada, falando besteira do que tá na balada. Porque hoje mesmo é até ruim, não sei para vocês. Você vai pra balada muito toreada, mano. Poxa. É, mano, pessoal bêbado. Se você vai pra curtir, você não curte, né, mano? Não curte. Eu, mano. Eu, e eu não sou aquele cara que, ah, não vou dar atenção, tô aqui pra curtir. Não, eu tá dou atenção. Não, eu dou atenção pra todo mundo. que Quer é tirar foto? É quentas pessoas, vou tirar com as quentas pessoas. O problema não mas é a não foto. Mas você não curte, mano. mano. O problema não é a foto. O problema é o cara que fala assim, ó. Joãozinho, preciso te mostrar um negócio. Que isso aí vai mudar a sua vida Nossa Essa deu cara. uma ideia pro seu podcast Nossa. Nossa, mano E quando o cara fala assim, ó Quer ver eu ficar doido? Vamos tirar uma foto? Vamos Cadê o celular? Eu falei, tira do seu Nossa, ah. esse aí é o pior Esse aí é o pior, velho Posta aí, me marca Esse é o... Não, semana Nossa. passada viu um moleque contar... aqui Vou contar, mano Ah, mano Sempre rola isso, a gente é natural. Às vezes eu, eu não faço mais tirar da nossa, postar ele no Instagram para ele pegar. É, a, a galera quer isso. Hype sus danado. É, velho. Aí o moleque veio a semana passada e ele falou assim: Pô, posso tirar uma foto com vocês? Não, mano, é que tem que contar a história inteira. Eu vou contar a história inteira. Conta aí. O cara chegou falando assim: Mano, lá perto onde eu moro. Não, tipo, a gente ficou aqui, aí foi um dia que a gente ficou até mais tarde, tá? ele ficou esperando a gente, pá. Pra... Aí descemos, pai. Ele falou, mano, então, assim, da hora, pá, firmeza, então, mano, deixa eu falar pra vocês, lá onde eu moro, tá acontecendo isso, e aquilo, pá. Aí eu falei, caramba, tá acontecendo um bagulho. Ele vai falar assim, pra a gente trazer alguém, é, tipo, especialista nisso, pra falar sobre isso e tal. Aí eu falei, então, tá acontecendo isso lá na quebrada lá. Não tem como eu vir aí, não, pra ver se eu fico famoso? Falar do que tá rolando lá. Aí eu falei assim, ah, viado, nós não traz quem nós não conhece, né, mano? Todo respeito, assim, pá. Aí falou, não, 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 tão beleza, tão beleza. Não, é que eu vim de lonjão, pá, eu sou. De... Ele falou uma quebrada que era muito longe mesmo. Demorei duas horas pra chegar aqui. Eu não posso voltar de mó banana. E eu na minha cabeça falei, caralho, tá jogando toda a responsabilidade nas minhas Coupa costas. É sua. Eu não tenho nada a ver, viado. Infelizmente, é. mano. Aí ele falou. Aí como é que foi que ele falou? Ele falou assim, mano, agora eu vou voltar pra casa, eu vou chegar só daqui duas horas. E a, a... gente é? A gente. Vai não, lá, pode irmão. ir pra, viado. Aí ele falou assim. <risos> <risos> vamos tirar uma foto aí, então. Eu falei, vamos. Aí de volta. Aí ele falou assim: Tira do seu celular aí. Porque meu celular tá com a câmera quebrada. E ele fazia assim, pra não mostrar a câmera traseira, pra gente ver que tinha câmera. Só que, mano, todo celular tem câmera na frente hoje em dia, né? O cara tá com MP7? Né? Aí eu falei assim, ô oh, viado, mas tem câmera. Aí ele. Ah. É que é zoada. Aí abriu a câmera, a câmera perfeita. É. Eu falei, ah, mano. Cara, aí só ele bom... tirou a foto, aí nós, tipo assim, caralho, mano. Ele, mano, não sei, eu, eu não sei o que aconteceu. Ele acordou e falou assim: eu vou lá. Não, mas você não tem nada pra falar? Não, mas eu vou lá. É. E não, o pior pra mim, mano, não é pior assim, tipo assim, é porque tem momentos, tem momentos. Eu lembro quando eu morava na Vila Matilde, a pessoa batia na minha casa. Ô, oh, mano, escuta esse som aqui. É. é isso. Ou na balada, eu tô assim na balada, aqui de boa, aqui, ó. Tranquilão, só quero tomar o meu drink e ficar suave. <laughs> aí vem alguém e fala assim, mano. Na moral, escuta, sou, sou MC, escuta essa música. E, tipo, mano, não é ambiente, tá rolando uma balada. Você não consegue É, música eu direito. falo, mano, não dá para ouvir. Mas ele é bonzinho ainda. Ele. É, é muito que é bonzinho. Uma vez ele me contando que ele tava voltando, vidro aberto para casa, o motoboy reconheceu ele. Costa aí, mítico! Ele falou, tem uma parada que vai mudar a sua vida. Ah, o vi foi, parou Eu falei, o carro. caralho. Aí eu falei, pô, eu acredito muito em Deus também. Eu falei, mano, aí, demorou. Ele vai, é, ele, vai, fala, assim, ele vai passar alguma palavra assim, pra vamos mim. Ir? Sou assim também, mano. Aí é eu Deus. falei, vai falar de Deus, foda-se. que aí... foi usar esse motoqueiro? Porque não falou é... que o tá aqui do lado, é, né, é, cara? Caralho, motoqueiro assim. do nada, mano, não vou mudar a sua vida. Eu falei, vixe, vamos embora. É Jesus. Jesus, vai mudar a minha vida. <laughs> aí eu cheguei, fala aí, pai. Eu falei, lá vem, quase, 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 vamos lá. <laughs> Aí ele chegou do lado assim, ô oh, mano, tudo bem? Eu falei, tudo certo, mano. O que, que foi, cara? O que, que você vai mudar a minha vida? Aí ele falou assim, mano, seu carro tem Bluetooth? <laughs> eu falei, Ih, cara, vai passar a missão de Deus no rádio? Aí eu falei, tem, mano. Ele, qual que é o Bluetooth? Eu falei, caralho, eu liguei Bluetooth assim. Ele falou, então, mano. Você tem noção que ele parou cara, o carro, mano? É... Não, mas ele mereceu. Botei mano. Botei a música do cara. Ele mereceu, mano. Botei a música do cara. Ouvi a música do cara. Quantas músicas você ouviu, Mítico? Umas três, mano. Aí eu falei, não, essa tá da hora. Ele falou, não, porque você não viu a outra. Nossa. E isso tinha um bombom me esperando, assim. Uma menina me esperando, assim, na esquina do bar, olhando assim. Tipo, e ela ficava assim pra mim. E eu falava, calma, eu tô ouvindo a música aqui do cara. E aí eu ouvi três músicas. Aí o cara, mano, me passa seu WhatsApp. Nossa. Aí eu, tipo, ai, mano. Você fica numa situação que, tipo, mano, calma, ah, não né? Assim, mim, mano. mano. E aí eu fui embora e tal. A menina falou, o que, que foi? Eu falei, mano ela falou: Mano, você é muito. Muito. Doido. É, muito do... trouxa de, de parar alguém Mas de moto é nem e parar alguém de moto. e não vou vir não. Outro dia, É, mano. porque não. realmente pode ser o sonho da pessoa, você mas sabe que é um cara sonhador, tipo, às vezes é. não tá chegando da forma exata, mas é um sonhador, Isso, né, mano? A gente mano. já foi também. Uh -huh. Então nós sabe como é que é. Sim, mas eu acho mas que Mas mentiroso eu... para mim não dá. Nossa. <laughs> mas eu acho que tem que saber abordar, mano. Pô, o cara tem tá que passando saber de chegar, carro, é... você não tem que parar o cara com o carro e falar, olha esse bagulho. O cara já fica tipo, ah, mano, qual é? Às vezes a pessoa nem abre o vidro, né? Poderia falar, ei, meu parceiro, boa tarde. Aí, desculpa, é muito seu trabalho, eu sou seu fã, mano. Sou cantor também lá, se puder me dar uma oportunidade de ouvir aí e tal. Se o cara quiser ouvir sentindo o coração, o cara vai ouvir, vai né, ouvir, mano? mano? mas Acontece muito isso. O mano. celular, esse negócio de foto aí o cara fala, posta no seu aí. Ah, já tô ligeiro, mano. Quando o cara fala, tô sem celular. Misturinha, tira aqui do seu aqui manda pra ele. Rápido, já fala logo pra ele, já nem pediu o meu, mano. É, porque isso aí não... Que não é por mal, mano. Às vezes você tá... Às vezes não ah, até você... monta muito conteúdo legal ali pra nós seguir, Aí dá uma quebrada Na mas é que você entende que o cara Ele quer que você poste ele no Instagram E tal, e quer se promover Enfim, é complicado É complicado porque as... Tomem as... cuidado quando você abordar alguém Querendo mostrar o seu sonho, mostrar o seu som Mostrar alguma coisa não, E não deposite isso na pessoa Tipo, ah, eu vou encontrar o Joãozinho Vou mostrar o meu som pra ele, ele vai me divulgar e vou estourar Se ele não fizer não isso, ele é cuzão É, se ele não fizer isso, ele é cuzão é. Não funciona as coisas assim Trabalha até você ser visto Ó, é. oh, mas a gente tava falando de grana Mas agora que você começou a ganhar um, uma graninha Teve alguma coisa que você falou assim Isso aqui eu vou ter que comprar sempre quis Mano, eu sempre fui viciado em roupa, tá ligado? Então roupa, até agora eu não paro eu Gosto muito, tá ligado? E eu sempre tive vontade de ter um carro, né mano? Uma... Comprou um, um carrinho? É, comprei agora uma Mercedes uh. que isso, é. E é da hora, né mano? Você poder trabalhar o... Comprar um carro é tipo e caralho, Se eu falar pra mano. você que pra mim é, é ter mais satisfatório que isso, é o que, que é, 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 é? É dar um dinheiro pra mãe fazer uma unha, isso tá é ligado? Hora, mano, vai tá fazer ó. seu cabelo. E vai pra comer um bom barato, tá ligado? Sair com a mulher, vamos comer aí do bom e do melhor. Pode comer à vontade. E no restaurante não se preocupar com o quanto valor do vai prato, dar. É. quanto... Isso é da hora, tá ligado? Isso é uma das melhores coisas, mano. Isso é uma das melhores coisas. Então sua vida é, de dois anos pra cá, um ano pra cá, mudou completamente. Mudou bastante, graças a Deus, mano. Eu hoje realmente por 100% do meu sonho, tá ligado? E o que que você tá plane... o que que você planeja pro seu futuro, tipo na música? Que que vem por aí? Você pretende lançar um EP, um a álbum, das turnê, um, um né? alguma coisa assim? Irmão, se eu falar para você que eu meu sonho eu planejo muito lançar um EP, tá ligado? Mas eu ainda não senti no meu coração um, um nome, tá ligado? Uma parada que Todas as músicas que eu pego, faço música nova. Essa vai ser do meu EP, essa aqui vai ser do tal. Mas eu ainda não, não senti ainda que é a hora da parada. Eu, tô, eu quero fazer um álbum sim, esse que eu, eu, eu planejo futuramente. Vamos fazer umas músicas mais comercial também. Que eu faço só uma música maloqueiro, batabaque esse bagulho. Uhum. Tô tentando também fazer algo mais comercial para atingir outros públicos. Entendi. Criançada mesmo, gosta, até gosta Mas, mas aquele... mano, eu não vejo só as músicas como não comercial É, mano. é mesmo O Juro. refrãozinho é bem comercial Porque mano. mano, eu tava tendo essa conversa com um parceiro meu E aí eu troquei uma ideia com ele Falei, mano, às vezes nós pega pra canetar junto pá. Ele falou assim, mano, achei que veio de fazer algo comercial Ele falou, mano, não, ele falou, não tá falando nada demais E outra Se é sucesso, é comercial, mano Tá ligado? Oh, uma música de 200 então, Oscar, mil que é, falou isso pra mim, mano não tem o é que se, se falar que, que é um hit. Hit é esse, esse aqui que tá batendo. Isso aqui que é o um hit, isso aqui que é bom. Isso que é o um comercial e não, e não, não e passou e, isso. Não é medo que se fala, mas eu vou falar mesmo. Você não fica com receio, medo de tipo assim. Você já tem vários muitos acessos de, de lançar a próxima e falar, tipo, caralho, será que vai bater igual essas aí, mano? É, não pode tem essa né? tenho, essa é essa parada. Toda vez que eu solto uma música. Pode ver que eu vou ficar dentro do meu quarto, que eu desespero. Sério? Quando eu solto uma música, dá um desespero no dia, tá ligado? Eu boto uma fé, faço o trabalho numa fé, mas no dia eu falo: Meu Senhor, não vai. Se não for, meu Deus, errei. Será que depois que eu errar essa, eu não vou acertar mais? Assim, no... sucessivamente. Ah, é normal, é normal essa ansiedade, essa, esse lance de tipo, mas eu acho que você não pode ficar refém dos números, tá ligado? É. Se você fala assim, tem que bater 100 milhão. e aí, sei lá, bate 50, não quer dizer que é ruim, tá ligado? Não, não. Eu não briso nisso, não. Nisso que a gente brisa só no coração gelado. Porque a gente fala assim, a partir do momento que a gente vê que não tá andando mais, a gente vai parar. É, lógico. Parar o projeto. Não pode Por que a gente coloca uma meta? Porque a gente pensa em parar quando não estiver andando. Mas o negócio não para, a gente chamou até de poesia acústica do funk. É isso. É três projetos, 100 milhões todos, tá ligado? E pode ser aí, e pode ser que se torne, mano, o que a poesia acústica se tornou. Porque a lei, óbvio, né? As músicas são boas, sim, do poesia acústica. Mas a galera hoje em dia já vai ouvir por ser poesia acústica. É, às vezes. É, às vezes o pessoal nem é. curtiu tanto, mas é o poesia acústica. Vamos então... dar atenção, é. vamos parar, vamos ver. Não, nessa aí vai estar tá tal pessoa. Não, vai ser, vai ser foda, Vamos é, tipo parar agora, teto. Os moleques cara... monta também é muito inteligente, mano. É muito inteligente você ver o time que os caras fazem é muito. Sabem fazer, você né? vê O 11, os caras com o rian, pose do rodo. Aí no 12, teto. Os caras sabem jogar também, sabe, né? Ah, muito legal. louco. E, mas isso que é o legal, que, tipo, é que virou um projeto que você já dá atenção por si só. Porque normalmente a música chega em você porque ela é boa antes, tá Sim. ligado? Dificilmente alguém que vai parar e fala, vamos ver o que tá rolando. Normalmente a música chega e fala, caralho, foda, que música era essa mesmo? Aí você vai atrás. Pá. E hoje em dia, que você falou do poesia acústica, hoje em dia a galera fala assim, mano, hoje tá hora, vai lançar poesia acústica. Então é como Sim. se fosse tipo, não, vamos ver como que tá essa. E virou isso, tá cê, ligado? Vira playlist, a galera só... Você quer ver na hora, né? Que quer, isso cara. Sai, né? Porque, tipo assim, é isso. Forma um time da hora. Cada vez vão melhorando mais o clipe, as ideias, tá ligado? Fica imaginando. Você não pensa, por exemplo, agora você vai fazer uma turnê. Não sei se dá tempo, se você tem tempo para isso. Mas você não fica pensando assim... Cara, isso vai meter se eu metesse um clipe em tal lugar... Ia ser da hora, sei lá, um web. Tá ligado? Uhum. Se tinha é... Um vídeo assim, pá. Ou a gente não... já pensa é de tudo. Quando vai pra lá, nós né? fala que é, parece que é a última oportunidade da vida. Nós é? quer fazer clipe, nós é? quer passear, nós é? quer trabalhar, nós é? quer fazer tudo. Gastar dinheiro. Quer gastar, já o que? Mano, ganhar. porque lá fora, se... Mano, se lançar um clipezinho, alguma coisa lá de fora, a imagem, as coisas é bonito, ficam muito né? louco, né, mano? Não precisa nem ser algo muito chique, né? Só de você estar tá ali na rua ali. De outro país já fica outra cara. É outra parada. cara, mano. Se você orar pra Deus pra nevar... Nossa. Nossa. <laughs> já grava o coração gelado lá. Sozinho? Então. É, minha parte tá aqui, ó. Depois você coloca a de vocês. É verdade, O cara mano. sozinho cantando e é. todo mundo indo no estúdio. É. é. Seria da hora, seria da hora. Ah, eu espero que que você grave alguma coisa. Gere conteúdo lá também, né? Com certeza vai gerar. Os shows ah, eu Lotado. Tô... Tô você é preocupado com isso, nisso. né? Sou, sou, mano. Eu, eu sempre coloco o trabalho em primeiro lugar em tudo que eu vou fazer. Tá eu ligado? vi que você já chegou aqui gravando. Eu, eu falo, você é preocupado muito com a sua imagem. Mano, todas as vezes que eu te vi, mesmo na quebrada, tipo, que você tava passando de moto, pai, não sei o quê, você sempre tava bem arrumado, mano. Você ah, tem essa preocupação, com... né? Muito, mano, muito. E meu pai ainda fala que eu ando não direto, <laughs> é, e ele, ele fala que eu espanco a moda. Ele fala que ele é mais boy que eu. Caraca. Ah, Mas seu pai tá bem, viu? Cadilha dele, bem. <laughs> Isso é importante, mano. É importante essa, essa galera do funk agora, os MCs, entenderam que precisa, mano, ter essa imagem. Você é um cara que você é ligado no Instagram, Stories, esses bagulhos? Sou, sou bastante, mano. fico muito atento em tudo, tá ligado? E tento me inspirar muito em co nas coisas boas que eu vejo e que agrega. Um grande exemplo pra mim é o Neguinho do Cacheta, mano. Monstro. Se você vê um cara que nunca sai de cena... Sempre anda bem arrumado. Caralho, né? Mano? Muito. É, você não vê, não é um cara que fica falando mal de ninguém, você só vê coisas boas do cara. Então é pessoas assim que eu me inspiro, tá ligado? Quem se falou de andar arrumado, ele é, é uma grande inspiração para mim, tá ligado? Você falou isso do, do Ninguinho do cacheta dele não tá falando mal de ninguém. A gente convidou ele uma época. E ele falou assim, e, mano, eu acho eu acho isso foda. A gente convidou ele uma época ele falou assim, irmão, agora eu não quero ir, não. Eu falei, ah, da hora, pelo hum, menos não foi. deixou na voz nem nada. E aí, quando ele estava no momento de vir, ele chegou aqui e explicou porque ele não quis ir naquele momento. Ele falou, mano, eu tava no momento que eu tava passando por uma situação. Não teria como eu vir aqui sem falar dela. E ele falou, eu não quero ficar de buchicho. É, eu não vir quero vir falar, falar mal de mim. Quero vir falar do meu é trampo. Verdade, pá, pá. Lembra ele que ele falou? Isso, é eu falou, não vim porque é eu tava numa treta não queria falar de treta, mano. Eu mesmo, quando vocês quando falaram que eu ia vir... Eu pensei meu Deus eu tenho que falar disso eu tenho que ser alegre eu tenho que ser mais sério eu tenho que ser coloquei fiquei muito preocupado tá ligado uhum. mas quando foi hoje eu falei eu tenho que ser eu tá ligado é isso pai. relaxado é, né? eu tenho que falar com o meu coração sente a minha forma de pensar de agir acho que as pessoas têm que conhecer isso que eu quero passar isso para as pessoas minha forma de pensar minha forma de agir quem é o João além do Joãozinho VT tá ligado o oh, VT por quê João Vitor ah, é VT. Tem pessoa que fala Joãozinho da VT, tá ligado? Porque fala, acho que é quebrada, mas não que. É. Eu achava é, que VT é. era uma quebrada, vale viado. Vale transporte. <laughs> viatura. viatura. Tô brincando assim... Os caras zozoem isso, viatura, vale transporte. Falei, mano, que quebrada é VT, mano? Eu ficava pensando que quebrada era VT, eu achava que era quebrada. Não, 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 pô, é João Vitor, meu nome. E você tava falando de inspiração, mano. Quem que você se inspira mesmo, assim, tipo, no, no funk ou na, na música vida? No funk, É. é. Mano, uma grande inspiração, muita, como pessoa, como música também, como músico, Ariel, mano. Esse cara até falou pra mim esse dia: Você gosta muito, né, mano? É, eu gosto muito. Sério. Você cantar todas de ponta a ponta, sinto pra caramba que ele tá querendo passar na música, tá ligado? Uma inspiração muito mil grau mesmo. Nossa, nós tava comentando antes, né? Que a gente tava falando sobre ele. E eu falei, caralho, parece que o Harriel tem uns 60 anos, né, mano? É porque ele é muito inteligente, uma ideologia da hora, mano. Ele sabe que isso E não porque a gente sabe? tá tirando ele de tio. É porque ele, tipo assim, ele tem uma sabedoria. A, a mentalidade avançada, muito né? Muito, muito do Muito. Muito maior do que a gente espera. Porque, mano, acho que ele é mais novo que eu acho que ele tem 23, 24, é, Novaço também, mano. E ele é Novasco e parece que ele é velho na, velho que eu falo assim, muito tempo no funk, porque ele começou muito novo também, né, acho mano. Acho que ele começou com a idade com o Josasco e começou, mano. É, começou novo, a gente já se conhecia também, mano. Eu trombava ele nos bailes já. Você deve ter trombado várias pessoas, né? Trombei muito, então muita, muita gente, mano. Que eu lembro que nos eventos de Osasco tudo você tava lá, pá. Ai, oxi. Sabe o que os caras faziam? Os caras ah. é colocar uma votação no Facebook. O MC que tivesse mais voto ia cantar na festa, tá ligado? Aí eu chamava meus amigos. Antigamente era notebook, não tinha celular. Quem tem notebook, traz, traz, traz. Colocava na garagem de casa, comprava pão com presunto, tá ligado? <laughs> que da hora! E ficava pedindo senha do Facebook pra todo mundo. Pra votar em sa você. Sabe um cara aqui que você até conhece que ia ajudar pra caramba? O Carlinhos. Nossa. Cabrito. Eu, é outro que é muito bonito. Cabrito, um beijo um... pra você. É, mano, eu tenho Qual o nome do seu? Cabrito é um belo apelido. Mano, se eu te mostrar ele. Ele velho. tinha ele mais. Parece um cabrito? Ele tinha mais de 1.100 de Facebook, mano. E pode sentar antes seu Facebook aí pra me divulgar? E ficar mandando Ô, Herbert, você tem foto do Cabrito aí só pra mostrar pro mítico? Meu Deus, o homem é feio, hein, mano. <laughs> Vai aí mostrar? Ele, ah. ele, ele tá chateante ele é chateante não a é gente boinha não, até ele, mas ele, é não de de de, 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 de judiado aparece. coitado judiado defeição de ele é de, mas ele joga bem joga uma bola bem é a é gente boa é mas a gente boa mano da hora essa tática então você ficava enchendo votando para caralho para poder cantar é para cantar nas festas é, tinha, ia ter uma vez racionais no floresta nossa, nossa. tinha vários MC na quebrada que era famosinho tipo Guizinho SP Vários moleques, mano, lá na quebrada. E, tipo, eu nunca tinha feito show mesmo grande em palco. Só em open bar, essas paradas. Aí nós né, foi, mano. Madrugada, todo dia pedindo senha de Facebook. Não havia muito não também, mano. Ninguém queria... Como assim senha de Facebook? Porque pra era, no... era bate-papo. Tipo assim, era... tem Hoje você era meio que famosinho, você tinha 500 pessoas online. Aham. Uhum. Aí nós, ô, oh, entra aqui e vota e tal. E a gente ficava pedindo voto, tá ligado? E as pessoas não iam ficar mandando por um por um pra de voto pra nós. Então o que a gente pedia? A senha da pessoa do Facebook. Mano, as pessoas davam senha? Ah, é, um assim, outras não, Os mas. Parceiro, né? É. Aí o parceiro conseguia o da mãe. Aí o da tia, aí pegava e a gente ia pedindo no chat Tem como você votar no MC Joãozinho VT pra cantar nessa festa, que tá o sonho dele, é um amigo nosso, sonhador mano, Às vezes era eu mesmo escrevendo ali, tá ligado, volta aqui no meu amigo, ele é sonhador, tá ligado Caralho, que corre da hora, mano E você chegou, você conseguiu cantar nesse Consegui dia? cantar, mano Eu tinha 15, 14 anos de idade pequenininho, eu cantei lá no mesmo palco Racionais, Nossa, mano Nossa, Abriu choque, o show dos posso... caras, tá ligado Mano E era ruimzinho, tá ligado, voz de criancinha, mas eu já, já mandava zima na hora, tá ligado então, quando acabou, os caras com a cara toda tatuada, tudo loucão, falando racionais, é meio doido, né, mano? <laughs> Tatuagem até no olho, todo mundo bateu palma, gostou, porque é outra vertente também, mano. O que eu cantava, tá ligado? Mano, que da hora. Então, e, e, a, e a galera de lá falou: caralho, esse moleque é foda, hein? Ganhou votação pra caralho, hein? É, deu 3 mil <laughs> votos, tá ligado? Antigamente, 3 mil votos pra arrumar era difícil pra caralho. Ah, eu acho votar. que eu nem conhecia 3 mil pessoas. Porra, nossa! <laughs> e... Você era dessas pessoas que ficava adicionando os outros sem conhecer? Porra! Com certeza, isso todo mundo fazia, mano. Eu não, mano. Você não. Porque eu não era muito famoso. E aí, quando comecei a fazer os bagulho do YouTube, a parte de solicitação, eu falei, eu vou aceitar ninguém nessa porra também, não. Eu não, mas eu sou mais velho que vocês, eu sou da época do Orkut. A é época do, a época Spring, do Orkut né? era da hora você ter perfil lotado e criar outro. Nunca perfil. consegui. É, e o nome era o A Era Com Arroba. Isso. O O Ero Zero. Isso. 100% sexo. Não, 100%. mas você é novinho, você não tinha Orkut, cara. Não, Orkut eu tive. Eu tive? cheguei a ter, Orkut. MSN? Tive, pô. Tive. Ah, Ele não é tão mais novo que eu também, então eu é capaz de, de é, ter era é de que ano, assim que. Ah não, é MSN. O Orkut 2008, eu jogava colheita feliz, pô. No Orkut, eu jogava ah, a colheita então, feliz. É, então você a lembra. fazenda, né? Você tinha boa de poke? Tinha, pô! <laughs> Meu primeiro beijo foi lá. Mano, e. e, e... Você <laughs> entrava no perfil do Orkut, dava pra você colocar uma música, né? Pra <laughs> tocar quando entrasse, né? Nossa, a minha é era, mesmo? A minha era pequeno e menor? Qual? Pô, de onde eu venho, tem mais. <laughs> é. Que da hora! E tipo assim, a gente falou muito na sua cara, mas tipo. Você, mano, fora fã, o que, que você escuta de música? O que, que você curte fazer, tá ligado? No seu tempo extra Mano, ultimamente, o que eu curto fazer É trabalhar só, tá ligado? Eu, eu, <laughs> eu juro por Deus, mano Eu só trabalho, eu acordo Coitado, até Dudu não trabalha comigo Então é casado, coitado Nem vê a filha e a mulher direito Que nós chega dos estúdios 4, 5 horas da manhã Uma hora da tarde eu já tô bom para outro, vamos trabalhar Então eu, eu só vivo isso, tá ligado? E eu gosto, é prazeroso, então eu já levo o orelha pra me dar risada. para mim. A, além de trabalhar, já dá risada curtir aquilo ali, ah, é tá bom. ligado? Não, e dá pra, é assim. é pra ver que. você é assim, Dá pra ver que você é assim, ontem eu conversando, e a gente falando do projeto, pá. Ele falou, irmão, eu vou. Não, eu rapidinho eu desenrolo isso aí. Deixa eu correr, Tô em estúdio mano. todo dia. Você é assim, mano. Todo dia, todo dia eu tenho que fazer uma música, mano. Mas todo não tem um dia, dia que você dia. fala assim, rapaziada, é... ah, ah, vamos né? se lascar todo mundo, eu quero ficar suave. Isso, eu, só, eu faço isso daí quando eu, eu pego uma folga num domingo, tá ligado que não, não é sempre, quando eu arrumo uma folga no domingo eu vou para casa vou fazer A churrasco cara. e eu guardo as garrafas dos bares, tá ligado nossa, essa, essa última vez aí agora eu parei de beber, fiz uma promessa e parei, tá ligado é? de acordo com Deus, mas essa última vez aí nós tomamos foi umas 30 garrafas mano, oh, lá na minha casa, ficamos doidão não, <laughs> No domingo isso? de folga dá uma hora da manhã, os caras sobem um show e aí? Nossa, bebinho. Eu fui, fui bebinho, bebinho. Conseguiu bebinho. fazer? Eu posso o, os caras falaram que a música tava. Aqui é só jogar do cara e eu tava. Coração gelado. Cara, <laughs> tava lento, os caras falando. Ah, mas aí é outra cadência, né, pra pessoa tem que entender. O pessoal tem que entender. Mas quando a pessoa para de beber, é dois motivos, mítico. Ou deu merda ou promessa. É isso, é os dois? É. é. Ah, não, meu foi promessa mesmo. Tinha um acordo com Deus, tá ligado? Fez merda, né? Ah, ah então, promessa então é é isso, Evitei antes. Não, brinca mais de adiantou? É. Você era cachaceiro? Não, muito não, mano. Meu, meu pai. Não, tu a garrafa é pouco, pô. Eu... garrafinha é pô Ah, num dia, né? sabe qual é o problema? que é bebê isso, puro? Mano, eu fico não. fazendo bebê puro, tá ligado? num dia é absurdo, né? Bebe, cara. Você mano. É pior que, amigo que bebe. Do Começa meio-dia, para só de madrugada. Ah, não, já tem que ficar todo mundo louco, mano. Aniversário da minha mulher esse dia, Até a tia dela da igreja eu fiz bebê, acredita, Ô, mano. Glória. Nunca tinha bebido na vida, mano. Bebeu o licor 43, mano. Mano, sempre tem esses caras num churrasco. Que fica. Bebe! Que faz virar na boca, que fica. Mas esses são os Quanto mais coisas. Quando não daora. beber, eu não, não paro, mano. Você vai beber. Não adianta você falar que Não, você vai beber, mano. É, então, mas tem... Até a pessoa beber pra você parar ah, de encher o saco, chato tá? Do é, caramba, me dá essa mano. merda aqui, é que foda-se. Pra isso. ele é de boa, né, Mítico? 21 anos. Aguenta tomar um porre de Sky hoje. E amanhã acordar pra fazer seis show. É. Vai você. Não consigo. Vai eu. Se eu tomar Sky, eu... um outro dia eu tô com dengue. <laughs> não dá. Mas, mas da hora, da hora, mano. Você fazia show, você bebia antes? Como que Tinha essas paradas, você tomava uma pra fazer show? Eu, eu sou muito um cara muito de energia, tá ligado? Se eu sentir uma energia ruim no, no lugar, eu já falar mano, já vou tomar um drink aqui, já vou ficar solto logo, porque senão não vai bater, tá ligado? Hum. Agora quando eu chego, o maior climão da hora, eu já nem lembro muito, tá ligado? Mas eu tenho isso daí, não, não só aquele cara, ah, tenho que beber para cantar. Não, eu bebo na hora que eu, que eu acho que tem que beber mesmo é Sou mais tranquilo, é. Meu pai, por ser pai, fica pegando o pé. Eu, tá bebendo muito. Hoje é segunda-feira, bebeu e tal. Mas eu, eu sei que é preocupação de pai, mas eu não bebo muito, não. Sou tranquilo. É, porque eu tem. Tenho, tenho... Eu, na época que eu vou fazer show, eu também achava que tinha que beber para ficar animado. Ficar soltinho, né? É. Mas já entrei nessa brisa também de achar que eu só ia entender o, o público se eu tivesse bêbado igual eles. É. Aí, eu tenho que entender a vibe deles, mano. Como eu vou, vou, vou chegar aqui, acabei de acordar, vou subir no palco o povo bêbado. Uhum. Vou acabar ficando bravo com os bêbados. Vou beber e ficar bêbado igual eles pra entender. Já me deu umas brisas dessas. Precisa entender o público, vou chegar louco. É, porque às vezes você tá normalzão e a galera muito louca, você fica tipo, caralho, mano. E eu sabe o que, que eu desconects? tenho também? É. Eu sei que bêbado só fala a verdade, né? Tipo, Depende. Tipo assim, tem uns que já sentimento total, chora. Chora e abraça. Os caras de equipe já, oh, vamos, vamos, vamos ter próximo. Não, não, quero escutar esse. O cara tá bebão falando na minha orelha, eu gosto de ouvir, mano. Fala, não, vou, vou, vou escutar ele, mano. As ele tá magos, Às vezes sério. ele tá falando uma coisa que ele não conseguia falar se ele tivesse são, mano. Eu vou escutar, mano. E o cara fala, guspina na orelha. Vocês... Fala, Mas eu vou ouvir, eu, é esse vozinha, eu quero, ouvir. Esse eu quero ouvir. Esse oh, eu quero ouvir. você tem uns cuspir... contatos de umas lupa boas? Tô olhando aqui. Um caralho. Tem essa daqui, eu comprei recente. Bonita essa. Eu quero uma. Eu comprei tá. essa aqui porque. Vamos um contar para mim roubado de novo. Ah, mas o que, que mas acontece? Que caralho, cara? é, esse, é, mano. Acredita, que mano. O que, que tá acontecendo? Você tá achando que o cara é de bobo na, no, nos bailes? Tô achando, tá tô achando, tô achando. O tá sentindo fraqueza em mim, eu tô Porra, achando. Porra, mano. É foda, né, velho? Ser tomado, mano. Não, isso daí foi o quê? Nós chegamos do show, paramos na produtora, foi descarregar as coisas que o cara já veio. Então, ah, aí, foi assim. assalto mesmo? É, os caras dois de moto, vai. Mas veio direto em mim mesmo. Nem levou dos moleque. Ah, então. Ori até falou, eu dei meu V3 aqui pra ele. Eu quero sair não, quero sair não, quero aquele ali. <laughs> Já viu pegando na minha cara, levou meu celular. Mas enfim. É rato, parça. Isso aí você trampa, consegue. É... não. Né? É, mas o que, eu, o que eu fico meio assim é pela atiração, né, mano? Por na quebrada, óbvio, essas paradas. Isso que eu... É, atiração, óbvio. Você trampou, você não tá, tá tirando de ninguém. Às vezes você tá chegando, sei lá. Que a galera fala, falar, ah, vida boa, mas, mano, às vezes você tá chegando na sua casa às sete da manhã. Não dormiu, tá ligado? Você é, tá tomado é foda. Mano, foi seis horas da manhã eu chegando dos bailes, tá ligado? Mano, você falou que você ama trabalhar, sua vida é trabalhar, mas o que, que, o que, que é mais difícil, mano, na, na vida de um MC, assim? Tirando, sei lá, o que, que, que é o difícil de ser um MC, vamos dizer assim, hoje em dia? Você que tá no auge, tá no momento foda. E é um momento novo num funk aí. O que, que é difícil de ser MC, vamos dizer assim? Mano, o que eu, eu tava pensando nesse dia que é difícil. É, a gente escolhe ser famoso, né, mano? É a, a escolha é nossa. Depois é muito difícil lidar com essas escolhas, tá ligado, mano? Porque você não pode ser mais o João. É. C você é o Joãozinho VT, não de chegar. Não importa se você teve uma briga com a mulher, se você teve um problema dentro de casa, aonde você chegar, você tem que sorrir. Você tem que ter carisma, que ter tá ligado? Que, tem que tá estar então, a cabeça boa. Acredito que isso daí é o mais difícil, tá ligado? Lidar com a fama. Porque todo mundo, mano, tem aqueles dias ruins, tá ligado? E eu também tenho o meu. Mas eu não posso descontar no meu público. Então, fica difícil, não posso descontar nos da equipe, que eles não tem nada a ver, tá ligado? Então isso que eu acho que é o mais difícil da fama. É você lidar com essa escolha, tá ligado? Verdade. Pra mim é muito difícil, mano. Bela resposta. E, a, e tipo, a parte melhor de ser MC hoje em dia? É viver o sonho que você sempre sonhou, tá ligado, mano? Pra mim o que é prazeroso é isso, mano. Gostar dinheiro se eu falar que eu, que eu não gosto, tô sendo mentiroso, lógico que eu gosto. Mas o que eu amo mesmo é isso daí, mano. O reconhecimento que era o que eu sempre quis. O meu sonho sempre foi ser famoso. Então, pra mim, o que é prazeroso é isso. Chegar nos lugares, ver as pessoas cantando minha música, chorando, tá ligado? Vejo pessoa com meu nome tatuado, eu acho uma é moda, tá é ligado? É doideira, né, mano? Cara, mano, olha tatua... o nível do amor que a pessoa tem por mim se Aí Você tá pensa ligado? assim, eu não posso ramelar, né, viado? Não, a pessoa tatuou teu nome, mano é muita Eu fico imaginando, você começou cedo Se Teve algum momento Porque querendo ou não Você começou a tentar seu sonho muito cedo Às vezes você pode ter aberto mão de muitas coisas Às vezes De um, algum período da tua infância Teve algum momento que você falou assim, caramba, mano Porque é aquilo que você falou, né Você ficou sete anos até dar certo Teve alguma, teve algum, alguma parte da sua infância assim Que você falou assim, caramba eu, não, eu não, não, não tava brincando tanto porque eu tava pensando em trampar, em estar tá nos bailes de noite, estar tá perto Sim. dos caras, criar uma vivência. Teve esse momento seu, mano? Teve, pô. Eu. eu acho que eu virei adulto muito cedo, tá ligado? Desde pequeno eu sempre. Coloquei na minha cabeça que tinha que trabalhar. Meu pai também sempre me ensinou isso, que enquanto a gente é jovem, a gente tem saúde para correr atrás, então vamos correr atrás. Que hoje é diferente, tá ligado? De antigamente. Mas eu, eu senti falta de você ver uma. Geral indo pros bailes, geral indo curtir, geral indo pras festas. Eu já nunca fui pra curtir essas paradas, tá ligado? Meu bagulho sempre foi trampo. Então eu acredito que eu perdi essa fase da minha vida, mas não reclamo. Pelo mundo que a gente vive hoje, tá ligado? Sim. É, mas vale como a você pena, hoje em dia, hoje em dia, se... Você fica pra trás, pô, se você não pensar desde pequeno no que você quer ser da vida. É, tá porque tem muita gente que só, só acha que a vida dele só vai começar depois que ele vai fazer uma faculdade. É... O cara estuda há quatro anos, o cara lá tá com vinte e poucos anos, aí que ele quer ir pro mercado de trabalho, aí que ele quando acha que a vida vai começar. Quando a escola, começar. eu penso na faculdade. Não, pô, você já tem que pensar quando você tá lá na escola, ali já tem, ali você já tem e que já planejar a sua já alguma coisa. É, né? procurando uma área ali que você vai se encaixar, que vai agregar na, naquilo que você quer seguir para sua vida. Então, eu sempre fui isso, tá ligado? Senti falta, assim, de ter curtido a... Hoje, hoje eu sou adulto ou sou adolescente? Você sou adulto, 21 anos, Tá grande já, cara. Eu tive a adolescência, <laughs> tá ligado? De curtir da forma que todos curtem, tá ah. ligado? Eu fui em cima de trabalho. Então, você foi não, foi, ruim, você não foi. deu trabalho na sua adolescência? Não, nunca fui dar trabalho não, né? Que da hora, mano Eu fui tranquilo, mano. No dia que eu dei, já tomei lá um cacete, cabulei na escola. Já <laughs> é. pra se ligar, pra ver que é, bagulho é É, já tomei é logo assim. um couro, é. Mas pera, o que foi? Conta isso aí. Eu cabulei, mano, na escola, tipo... Se peguei tá onde? onda. onde? No Tonhão <laughs> Internacional. Ô, oh, mano... Sexta-feira, tô... entrar pra Olha escola, mano... Olha o nome mano, da mano. escola de Osasco, mano. Milton Espírito tonhão. Santo Aires, o vulgo Tonhão. Tonhão, mano. É, você vai no Tonhão hoje, parece ser o é um dono do boteco. É um boteco. Tava lá no Tonhão, hein? Tava lá no Tonhão. Tava hein. lá no Tonhão. <laughs> Lá na porta do Tonhão. <laughs> muito ruim, mano. É. Tonhão. Mas muito ruim sendo bom, tá, Osasco? Tonhão, é. tamo junto. É. Pelo vai amor de Deus. na Não, aí, Deus. não em mim aqui, não. Tonhão. Tonhão. Uma vez eu me... Mano, tipo assim. A casa da minha mãe. Na hora que você vai descer a escada, tem uma frechinha que se você olhar, dá pra ver a escola. Onde eu estudei. Dá pra ver o muro da escola. E é exatamente a parte do muro que dava pra ela pular. Puta que pariu. Ela viu você fazer isso? Ela mesmo? viu eu pulando o muro. Nossa. Ela gritou lá de casa, velho. Eu falei, nossa, eu apanhei. Seu cu trancou na Não, hora. velho, eu já sabia que eu ia tomar um cacete. E eu tava com a camiseta rosa, não podia nem falar que não era eu, tá ligado? Ah. Mas, mas conta, o que, que você fez pra você levar um pau? Eu cabulava, eu ia sair pra onde? Ia pra Fito, mano. Jogar bola lá com os caras. O que, que é Fito? Outra escola. <laughs> Ué, então mas você falou um pai? pai eu, mas tem eu, um parque lá um ponto... que dá pra entrar, tá ligado? Que jogar bola. Aí nós ia pra lá jogar bola, e mano. E o pessoal da fita era mais Ué. bem apessoado também, né? As meninas mais bonitas, né? Sabe <laughs> quando eu não namorava, né? Aí eu ia, pô. Aí eu vindo embora lá todo bonitão... Ia dar meio de 20, que é hora de sair da escola, né? Meteu aquele Miguel. Nossa, tô indo embora esse caminho aqui, meu pai já não. Esse percurso ele já não faz, né? Vou por aqui, <laughs> pro Vila Holanda. Nossa, trombou no caminho, nem. Só vi descendo do carro. Não, mas minha ele mãe, sabia. Tá ali, ele estavam né? te caçando? Não, tava passando. Nossa, acho que foi Deus que mostrou ali, ó. Vai azar, ali que você vai. Ah, mano. E, e que parecia, ele nem fazia esse caminho, tá ligado? Nem oh. era de fazer. Ele tava fugindo de você e vocês se encontraram. Eu, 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 eu ia fugindo do outro se encontrando. Sabe <laughs> que é o é pior? Eu só vi minha mãe descendo do carro. Eu não vi o carro passando por mim pra pensar nossa. Ele e a mãe dele, vamos por aqui que o João vai pelo outro lado. <laughs> mano, imagina na hora que eles viram você, mano. E sabe o que, que aconteceu ainda no dia? Que eu uhum. pareça? Eu fui pegar a rabeira na caminhonete. Que legal. Aí tinha a lombada. Eu falei, o cara vai parar aqui, eu já peguei uma carona, vou descer nela, você nossa. De bike? Aí. Não, de a pé, para subir na caminhonete do cara, o cara viu que eu tava na, na, rabeira, na, rabeira. na rabeira, foi mó mal, mal doce, freou na lombada, não. Foi essa que eu desci, tá ligado? Aí caí no chão, já bati o queixo, o joelho todo ralado. Caralho. Mas você indo embora todo ralado, e seu pai e sua mãe ainda vai dar uma surra <laughs> em você pra ajudar. Delícia, cara. Seu, seu dia chocado. foi perfeito. Maravilhoso. Nunca mais <laughs> cabulou. É, pra você que eu sou apegado em roupa desde pequeno, que... Já começou a. Ah, você não. É o bonitão, gosta de cabular? Agora não vai pra escola com roupa de marca, não vai isso, não vai mais de boné pra escola. Ah, isso co Começou né? a usar a roupa lisa. Nossa, é. mas mó diferente ele, tipo, minha mãe que, tipo, minha mãe, sabe o que ela fazia? Levava os fios do videogame pro trabalho. Caralho! Nossa. Filha da puta, Patrícia. Que ódio que <risos> dava, <laughs> Patrícia. Te entendo, pai. É, nossa, es... é, você Porque... acredita que ele fez isso, o mano? Colocou na peru escolar, <laughs> mano. Sabe o que, que eu vou falar pra tia? Para, meu irmão. Não acredita de... que ele fez isso? Ô, mó tiração, é né, você, mano? Ó, quem vai de, oh, quem vai de peru, peru escolar e mora na quebrada, é tipo assim, é bobo. É bobo, tia. Tá é, de... é, é mó tiração, é mano. É bobo. Aí o povo falava, ó, MC bobão. <laughs> Chega de peru! Ó, o MC bobão, veio de peru. Ah, Aí sabe o que aconteceu? Chegou com a tia ah. Neide. Não. Mano. <laughs> se eu te falar que eu acho que o nome da tia era Neide, mano. Ah, sempre é? Nossa, eu vou ter. Não, não, pai dele, filha da puta. Tipo assim, ele falou, pra eu dar uma lição nele, eu vou gastar o meu dinheiro, mas ele vai ser tirado também. Mas sabe que <laughs> eu falar pra tia? Para na rua de trás. Sério? Mas sempre tinha aquele que não podia ver o que via. Ela tinha parado na rua de trás e eu descendo da van. De tinha que Cheguei na Uou. frente, não, eu queria que atrás. Mano, então era tipo, era zoado e de pirua. Ninguém ia, era só eu é, de porque, manhã. Porque que da hora você ser independente então, que vai a pé. E andando. eu venho sozinho, sozinho. eu os parceiro trocando a ideia. Isso que era da hora, tá ligado? Aí tem uma época que eu já falei, eu quero ajudar a noite. Estudou? É, fui pra noite, não tinha peru à noite. <laughs> Tardinha, né? Pô, então a sua criação noite. foi uma criação bem. Vamos dizer assim. Bem séria, bem. Rígida? Foi, foi modo antigo mesmo. É. Ah, mas. Mas hoje a aí minha meus pais foi, são. Foi, eu agradeço. A minha também foi, eu também agradeço, mano. Porque, tipo... Na, na, forma que eu fui criar, na forma que eu fui criado, eu achei que foi muito necessário as coisas que rolaram. E meu pai também era muito chato também, tá ligado? Muito não, mas cheio de regra. É, muito cheio de regra, muito de horário, não sei o que, estudar. Parça, minha mãe é tipo assim: a hora de comer é meio-dia. Se não comer é meio-dia, não come mais. Já era. Tirou a Caralho. mesa, já era. Óbvio, né, que se eu tivesse com fome, ela ia me dar comida. Mas ela era um bagulho que ela era falava, pra você então. se ligar então, pra comer. Então, então tem que ter horário. Eu não comer na frente da TV. E se não. E se, é, tá pra comer. E se falasse que não quer almoçar, depois ia é mexer no armário e pegar uma bolacha? Não, se fode. Esquece. Não comer nada, vai dormir com fome. <laughs> Sua mãe falava assim pra você? Você abriu o armário, se fode, gordão, sai daí. Não, não falava. Mas às vezes eu tava forgado nessa época. E aí eu queria só saber de rua, né? Igor, a hora de jantar tal tá hora. Ficava na rua, chegava mais tarde pra mexer nas panelas. Nossa! Uma vez ela trancou a porta. Da, da cozinha? Não vai comer, vai dormir com fome. É. Óbvio que ela deixou comer, né? Mas ela falou assim... É, porque tira a comida do gordinho, Ficava triste, né, velho mas... <laughs> mas deu trabalho, né? Deu trabalho, né? Ah, deu um pouco, mas bem pouco, assim. Na medida do possível, assim, do saudável também. Ah, mas é da hora. Aquela, aquela fase que é normal, né? Normal, normal. 16 mas, anos. Você é filho sozinho? Não, eu tenho duas irmãs. Uma mais velha e uma mais nova. Ah, e como que é o relacionamento com ela, Mano, hoje, hoje eu, o que eu acho legal é que respeita muito eu, tá ligado? Me escuta muito. A menor menos, né, mano? Que o bicho é folgadinha. Quantos anos? Oito. Folgadinha. A, a mais velha já escuta. Tipo, é uma relação mais da hora. E os menor pegam mó banho, né? A mais velha? 20, 23. Ah, não é 23, tão diferente. 24. É tudo, 24. Não é tanta diferença, não. É, e, mas a novinha não tira onda, não? Tipo, ai, meu irmão, ó, tá ligado? Minha irmã é. Famosa. Mó metida, pequenininha é metida, você é louco, a bicha é zica. Ela é artista, mano. É. Ela se veste sozinha. Eu mesmo, quando vou me, arrum me arrumar pro show, ela já. Nossa, tá baia não. Ela é, fala Sério? que você tá muito vestido. E eu vou né, pra escutar, falo, o que você que acha que tá zoada dela? Você tá com a camisa azul e uma calça tal. Você colocar essa camisa azul, uma calça preta, fica melhor. Eu coloco, eu falo, é verdade. Caralho, que da hora! E, ela é ziquinha desde mas, pequena. Mas ela tem uma via artística, sei lá, cantar, dançar, fazer alguma coisa assim? Mano, ela tem a brisa do TikTok só, mano. E o TikTok fica banindo o TikTok dela, tá ligado? Por ser criança, mano. Ah, tadinha. Nossa, ela é... aí ela já. Aí manda mensagem, irmão. O TikTok eu será que você consegue postar lá pra subir? <laughs> Ela já chama. E, já, dá, e, já dá multa, filho. E na, mas na sua família tem alguém, algum cantor, alguém que trabalhou com música que trabalha com música? Ninguém, eu sou o único da família, mano. Ninguém, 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 ninguém. E você quer fazer uma aula de canto? Você já fez? Qual não, é? eu, eu fui começar agora, relaxei e parei, mas eu vou. Vou voltar a fazer agora aula de canto. Cuidado da voz, né, parceiro? Porque querendo, querendo ou não, quantos baris você tá fazendo assim na semana? Naquela época que você vinha fazendo 20, 17. Chega uma hora que você devia estar com a voz zoada, né? Mais rouca, falhada. É, é, não, não tinha um certo cuidado. Aí trabalha muito com o playback, né? E, e, e um dia maluco, qual foi o máximo de show que você fez assim que você falou? Caralho, rapaziada, hoje foi doideira, hein? Dia das crianças, mano. Nossa, dia das crianças é uma loucura, né, mano? Você vai de tarde vai em todas as quebradas. né? que pareça, o, o meu motorista na né? chave de velho, véio, o velho véio. O véio comprou uma van bem no dia sem assim, placa. 10 bailes nós né, buscamos, nós né? Começou 10 horas da manhã, Sem placa, o primeiro... Sem placa. Foi rápido não, né? Rapidinho terminamos. <laughs> começamos 10 da manhã, acabamos 6 da manhã. Porque tinha os da tarde da criança e começava a noite os dos adultos. 10 da, da manhã, 6 da manhã? É, começamos 10 da manhã, mano. Carai. E vem minha mãe, veio minha irmãzinha. A sua Oxa. mãe acompanhou todo esse rolê? E... Quando deu 6 horas da noite, ela queria ir embora já. Aí ele veio embora, tá ligado? Ele veio pra casa. 20 horas na noite. Tomei mano. banho e já saí. É difícil acompanhar, né, mano? Ah, não aguenta, né, mano? Nós mesmos, é... que é um moleque doido, cansa pra caramba. Nossa, 10 shows num dia, viado. Eu acho que ele foi um dos únicos que fez isso. Eu não sei se o Rarel uma vez falou que fez 12. Ah, mas deve ter, deve ter um pessoal que passou por aqui que falou que fez também. Mas sempre é esse dia das crianças, mano. É. Mas é show aquele negócio rápido, tá? Três musiquinhas, quatro musiquinhas só pra fazer uma presença mesmo e chegar em todas quebrada. E é mó da hora, né? Tipo... É mó prazeroso, mano. Porque é, é, um, é um baile que tá rolando ali de graça pra uma quebrada, que não tem. Às vezes, aquele pessoal que tá ali não teria a oportunidade de comprar o ingresso e tal. Então eu vejo que, mano... Sempre lá no Vila Isabel tem Aí, mas a melhor festa de dias que é da nossa quebrada é Vila bom, Isabel, é né? Bom. Uma Fala. Vez eu fiquei muito bêbado Festona. Tomei quatro Red. De... É, vou até dar um alô nos caras, né? O César, Pateta, Tetinha Aí, a rapaziada do Vila Isabel <laughs> Os nomes, nomes é maravilhosos um César, <laughs> Pateta, Tetinha É que você não viu os outros, que é pior Mas, mano, tetinha, uma, uma vez eu fui pra lá Tinha acabado de ser mandado embora do McDonald's Tava com dinheiro de rescisão ainda Falei, hoje eu vou tomar um uísque nossa. Aquele redzão passaporte. passaporte? Quatro red label falso. Nossa, Nossa aquele história firmou. bucho mesmo assim. Quatro red label falso, quatro energético vibe. Nossa senhora. Três sacos de gelo. Maravilha. gelo de coco ainda? Não, gelo gelo do posto. A alegria. Mano, eu <laughs> vou contar o que aconteceu, se liga. É, é errado, mas é criança, a criança aprende lá na frente. A criança assim, né? 18 anos. Mano, ficamos completamente transtornados. Tava eu meu primo, Guilherme, que era um pouquinho difícil antigamente. Trabalhoso, menino. Trabalhoso, menino trabalhoso. <laughs> Complicado, me dava muito trabalho. E aí. <laughs> tinha um cara, que a gente não sabe a procedência desse cara até hoje, hum. tentando ligar uma moto. Hum. E a moto não ligava, não ligava. Ele tentava fazer a moto pegar na descida, que era uma descida ali <laughs> pro campo. Vocês acharam que ele tava. Não, nós achou que ele tava querendo ligar a moto dele e não tava sabendo. Entendi. Só que aí. O tá. Guilherme falou assim, mano, deixa eu tentar. Eita. O Guilherme me contou isso depois, né? O Guilherme foi, tentou, não fez a moto do cara pegar, porque o, o, pai, o, o pai do Gui é mecânico, o pai sabe fazer uns bagulho e fez a moto do cara pegar. Aí nós né, tá indo embora, pé pra casa assim, aí o Guilherme bateu um, um senso nele e falou assim, mano. Falei, que foi, Guilherme? Ele falou? Se pau que liga aquela chave numa micha pro cara. eu falei, tá falando sério? Que desgraça. Aí ele falou assim, mano, tô. Eu falei, nossa... Que belo Mas a gente acha. Só... Não, você tem certeza, mas é mais da hora achar. Então não foi, então não ele foi. tem certeza, mas é não, melhor não, achar. A gente a já não acha. acha. Depois de quatro red label Nós acha. É, falso, nós acha, entendeu? É, melhor achar mesmo. Melhor achar, não... Só acha. Mas que história bosta, hein? Já, é, já é. só a polícia aí. Hã? Ui! Mentira, ficção, cara. <laughs> que? Tem, tem que inventar também pra é. gerar conteúdo. É. Quem não tem dinheiro conta história. Aí <laughs> eu, eu trouxe um presente pra vocês, oh, hein, mano. Ô, irmão. Ixi, cadê? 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 Olha que firmeza. Ih, mano, que isso. Você precisa, acredito que vocês vão gostar, mano. Deus abençoe da. Da retórica Cauiz é Brasil, tá ligado? Retórica Clothing. É. Isso daí Nossa, é da. Bonitinho. É a camiseta do Kevin lá, mano, a marca que eles fizeram tá Ah, ali, aquela tá? louca, que ele tem bala clava Muito é. louca, cara Muito obrigado, gente Não, essa não vai que louca <laughs> Salve, Dona Val e parceria com a Retórica Clutch Está presenteando você Com uma peça exclusiva da coleção do MC Kevin Tributo Nossa. ao nosso eterno menino Você foi escolhido para vestir a camiseta em primeira mão Essa Nossa. é a mais louca essa Que, que, que eu isso, falei. mano <laughs> A arte do Kevin já vai ser esquecida. Puta, esse moleque é eterno, mano. Alô, Com Luiz certeza. Brasil, alô, do Naval. Que isso, cara. Olha que camiseta louca. Bonita, né? O olhar do Kevin era, é muito marcante, né, mano? O olhar dele. Obrigado, hein, meu irmão. Foda, hein. Cara, essa é a mais louca. Essa é bonita, né? Maravilha. Eu vou, essa que é que mal... a eu vou ter que malhar pra caber. Aí, ó. Mandaram o um número ah, malha... menor? Não, fechar... ah, tô zoando. Fecha a boca, né? Isso aqui é incentivo, Joãozinho. Você tem que enxergar assim, Mano, demais. <laughs> <laughs> Da hora, obrigado. Bonita, né? Mas, então, pra caralho, mano. viado. Conhecia muito o Kevin? Conheci uma época da minha vida, uma certa parte ele me ajudou muito, mano. Sério? E me levou a passar o Natal com ele uma vez, ele era doido. Ele era meu. assim, né, viado? Era. Ah, conta aí, uma experiência com ele, mano, para deixar marcado aqui que sempre quando a gente tem a oportunidade de, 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 de sempre falar do Kevin, a gente gosta de deixar bem marcado que esse cara é, foi muito importante na vida de muita gente e era um cara sensacional, mano. Não, o Kevin era muito doido, mano. Eu, eu particularmente, eu não tive aquele momento pra falar, mano, esse bagulho aqui foi muito marcante. Mas só de estar com ele, mano, você vê as loucuras que era aquele moleque, era doidinho, mano. E como é que foi? Ele te trombou e do nada te chamou pra passar nata na casa dele? Não, o, o, o meu produtor, quando trabalhava comigo, recebeu um convite para trabalhar com ele. Sim. E eu, tinha, eu sempre tive o um bom senso que não tava falando. Pensar no bem dos moleques também. E, que é o Willian. Eu falei, mano. Vai lá, mano, bagulho é uma oportunidade, não pode perder. Ele não, tô com você e tal. Eu falei, irmão, vai no seu progresso e vamos que vamos. Aí nessa que ele foi, era final do ano. Aí ele falou pro Kevin trabalhar comigo. Aí o Kevin falou, ah, eu conheço o menino lá, gravou um clipe no balão e tal. Aí falou, aí o Kevin falou, traz ele aí, Natal. Aí eu fui passar o Natal com ele. Ele era doidinho, mano. O Kevin era muito maluco. Eu fui ele passar é, o Natal mano. com ele. Dava um trabalho, mano. tomou até uma surra da mãe dele lá. <laughs> <laughs> Ah, o Kevin, mano. É, a Donaval também, mano. Donaval é poucas, né? Poucas. Ela cria os fios na rédea mesmo. <laughs> Eu quero agradecer, mano, a retórica. Puta puta presente da hora. Obrigado por lembrar da gente aqui. A do MC Kevin. E o Kevin. Eterno, F... né? Eterno, Kevin, mano. Nossa, muito obrigado pelo presente. Eu vou começar a ler aqui umas mensagens dos fãs. Certo. Chegou mensagem pra caralho aqui, então vou começar o a fé. ler aqui já. É... David. David? Isso. Ah, tá o David. David falou assim: é, Qual conselho você dá para quem ainda é moleque e também quer viver do funk? O conselho que eu dou é: Corra atrás, mano. Não espera nada de ninguém. A parada nunca vai cair no céu. É, também acredito que não vai ser. Os caras agregam assim, empresário, uma empresa assim não se iluda com isso. No momento, faça o seu, irmão. Corra atrás, insista, persista. Coloca Deus na frente. Que eu acho que é o melhor caminho é Deus. A partir do momento que eu coloquei Deus na frente das minhas coisas, deixei ele tomar a decisão e eu segui a decisão de Deus, tudo fluiu melhor na minha vida. Não espere nada de ninguém. E é isso aí, só, irmão. Nunca desista. Nunca, nunca, nunca. Irmão, agora só pra voltar aqui na, na, na coleção, onde que a galera consegue comprar, mano? Ó, acho que é nesses, é nesses dados é, aí. Nesses dados aí. Então vou passar aqui, ó. Rapaziada, é na retórica.cloaching. Ou no arroba. Quiz Brasil. Quiz Brasil com Isso. W, Y, -S, S, S, Brasil com Z, ou arroba retórica.clouting, certo? Chama que eu vi a galera, eu abri o chat aqui rapidinho, a galera, mas onde que compra, onde que compra, onde que compra? Só você chamar e garantir a sua. Essa é a mais pesada. É, é tem uma que ele tá com a coroa, Sim. pá, mas é. é muito louco. Episódio de amanhã estarei com essa. Esse aqui, eu vi poucas pessoas usando é. essa daqui, mano. Tô louco essa essa. aqui eu vou usar amanhã. <laughs> o Felipe falou assim, tem algum feat seu pra sair? Pode dar spoiler? Tenho, mano. Dois, eu tenho dois trabalhos agora que eu tô planejando, que é uma com o MC Don Juan e uma com a MC Dani, tá ligado? MC Dani, Não, qual é, com ela Sério, que Como ritmo sim. vai ser com a Dani? Com a Dani vai ser o Brega Funk mesmo, tá Ô, ligado? Caralho, da hora, hein? Vou colocar um pedacinho aqui pra vocês ouvir. Depois você libera o direito pra nós autorar lá, senão. Vai... É. é, combinado. Mas <laughs> então, mostra outro dia. Que... <laughs> Porque senão derruba é, o episódio. É, derruba o episódio, mano. É, é dá B.O. no episódio. Esse aí é? tá fácil? Aí, ó, os homens tá aí. Pode ah, mostrar um aí. pedaço? Coloca. Vou mostrar com o Dom Juan aqui, ó. Mostre. Sabe que tá dando pra ver certinho? Nossa, voz cara. Forte, DJ Boy! Só vou passar Moçanei. Quem tá solteiro e não namora e não tem que se preocupar. Pode ir pro bailão de segunda a segunda. Tá o porteiro do meu prédio, olha a querer no meu lugar. Tem loira morena, viva joga bunda Vou de lalá, tô tranquilão. Travo na pulsa e ela joga bundão. Vou de lalá. Tô bonitão. Diferença da voz lá. Lala. Aí tem uma voz de Elas quer saber o que eu faço. quer saber quanto eu ganho. quer saber quanto, quanto eu tenho pra gastar. Elas pedem pra fato. Bem, quer transar na ondinha. Olhando de frente ao mar. Ah, ah vou de lá de Lala. Tô bonitão. Nossa, tá louca música. É louca. Cadê você? você? Um próximo... É isso aqui. Olha só, rapaz. Caralho. Era eu, eu já, hein? <risos> <risos> Aí, Cadê é a é outra? Cadê cada Dani? Cadani, pegar aqui é agora. MC Dan, hein? Cara, a voz dela é muito pica, né, viado? Com essas músicas. Não, eu quero ver ele no Braga Funk. Nossa. Diferente, né, mano? É. É que eu procuro não me limitar, tá ligado? Tá certo. Esse aqui é uma Eu tô correndo de problema, fugindo de confusão. Namorada não dá, namorada não, que eu sou da noite, da bagaceira, coração gelado e solteiro eu tô bem, ninguém sofre de amor com dinheiro na carteira, é só chamar que as bebezinha vem, é só chamar que as bebezinha vem, é só chamar que as você fica apaixonado você tá, tá, fica apaixonado eu vou cê tá estrange, eu vou cê tá caralho cara, né? você vê que eu, eu, eu vim num não, não, não brega mas não, não fugi muito da minha liagem você vê que ela fala, é hoje que eu derreteci seu coração Nossa, muito, muito foda agora foda. Muito ela, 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 ela trazer essas referências tem, é, tem previsão de quando vai lançar? Se é uma, clipe, essa daqui, essa daqui com o Don Juan, tô tentando programar pra sair semana que vem, é que por ele hoje se da Warner, os bagulho é mais delicado, ah. tá ligado? Então tem que ser algo mais certo. Mas vai Mas... vir com clipe, os caras? É, já gravamos um clipe das pô, duas, essa já. Clipão, um, clipão. Tá, um. tá demais, mano. Essa do clipe mano. com ele vai ser muito foda o clipe, mano. Já gravou? Lovitinho. Mano, vai ser um bagulho muito ah, louco. Ah, tá gravado já? Já, os dois, já gravei os dois. Esqueça. Ah, então tá no pente já. Já, já, pô. Os, meus, meus, os trabalhos que eu tô botando uma fé agora, diferente do que eu faço, tá ligado? Não, é da hora você poder compartilhar um pouco. Os seus fãs agora vão encher Muito... o seu saco <laughs> se você soltar esse bagulho, mano. Nossa. Ó, A Dash falou assim: é... Pergunta pra ele se ele tem algum feat que ele não fez, mas que tenha muita vontade. É, eu não um com homem, né, Rariel, né? Com raridade, não gravei ainda, mas. Será que vem Coração Gelado 4? Ah, acredito como vai estar, tá, hein? Sério? Até já a vou voz dar spoiler. Já... É, já, é, a voz nós isso. já temos. <laughs> É ele que você queria. É, eu tenho vontade de fazer uma música com ele, mas. Ele já até falou, mano, irmão, marca um estúdio, mas eu, eu sinto ainda que não sei se não é a hora, tá ligado? Se eu não tô preparado. Ou se eu tenho medo de errar pra fazer um bagulho com ele, porque eu quero fazer uma parada muito foda com ele, tá ligado? E eu conversei com os caras. Da hora eu... é a sua preocupação. É. é pô, eu acredito que tudo tem a sua hora. Tiro, né, mano? Vai que você não pega num é... dia certo, não bate a vibe, um som sei é, lá. É, tipo assim, eu acredito que não pode forçar as paradas. Antigamente mesmo a gente queria forçar muito para as coisas acontecer. Ah, não te grava, eu gravei com do cacheta quando eu era pequeno, não andou. Gravei com o Micilon não andou. Mas por quê? Era aquela parada que não enchia o saco pros caras fazer, tá ligado? Uhum. Não que os caras tenham feito feito porque encheu o saco, mas acredito que se eu tivesse esperado mais, o momento certo das coisas, tá ligado? Com o tô tô deixando assim, planejado dessa forma. Você tem razão. É melhor que às vezes a galera acha assim, tipo assim, eu só vou estourar se eu gravar com o Eu só vou estourar é. se eu gravar com o amigo do Tanto Caxeiro. esses moleque que ficam chamando nós é um exemplo. Posta eu aí que eu vou estourar. Às vezes não é Às vezes não é. Isso. Às vezes não é. Não é assim, o é. né? é é meu assim. Instagram que vai comprar o seu talento, essas é. paradas, tá ligado? Ó, o, a Samanta falou aqui. Até que ponto suas letras são vivências? Você tem facilidade pra canetar? Hoje, graças a Deus, tenho, mano. Eu procuro cantar mais a minha realidade. Nem tudo também, né? Porque aí vai escutar uma música melhor falar besteira falar que eu faço. Mas já tive muita dificuldade para escrever. Hoje, graças a Deus, se eu parar aqui pra fazer, já sai na hora. Canto bastante o que eu vivo. Mas às vezes dou uma inventada também. Ah, é bom, né? É bom. É bom, é. O que é nós arte, escuta parceiro. falar, né? Por aí. A história do amigo. As... É, Passa. ou dá uma aumentada na sua história. Aumenta, é. É arte. Não que inventa, nós aumenta um pouco. Mas o seu processo é o que? Você vai na melodia, você já vai na letra, você toca o beat e improvisa? Como é, é, eu assim? consigo fazer hoje só em cima do o DJ me mostrar o beat, tá ligado? Só que você escrever ali, dentro do estúdio mesmo. Se eu parar pra escrever em casa, dá uma travada. Pode até sair, mas dá uma travada. Mas se eu entrar no estúdio, eu escutar ali o que o DJ tem. Ixi, aí vai longe, sai umas brisas. Não é fácil mesmo. Ele falou assim: alguma dica pra quem quer começar a canetar? O que você fez pra você ficar mais aprimorado? Mano, eu. Insisti Insisti muito. Tipo, é, é ruim? Próximo, mas nunca parei, tá ligado? O negócio é praticar todos os dias. Tem que praticar todo dia, todo dia, todo dia, uma hora certa, mano. E é ser confiante também na caneta. Nossa, Eu caneta... procuro, sabe o que também pra escrever? Ah. Muito ditado por. Popular, treada gíria, que as pessoas falam. Então eu procuro colocar muito isso. Você gosta Posso... de ouvir os, os mais velhos, então. É, eu gosto. Vixe, Maria Bezerra da Silva, eu pego várias coisas da, das músicas dele e coloco na Sério? Vida. É, eu gosto pra caralho. Caralho, que aí. doideira, viado. Minha... Curto, curto muito. Da hora, mano. Ó, o Thiago falou assim: você tá sempre bem trajado. Qual é o seu kit ideal pra subir no palco, pai? Que não pode faltar. A Lala, né? É? A Lala, a Lala e a 24K não pode faltar, né? <laughs> Tem que estar tá sempre comigo. E o cordão? É, Corão também. É. Tem cara de editar tá um pouco pesado, É, né? tá então, um pouquinho. É, né? Jesus Cristo tá 3D, moleque. <laughs> não, sério, tá é certo, verdade, é gente. verdade. Tá 3D. Bonita essa daqui, né? Ganhei de ah, presente de um amigo, mano. Caralho, Belo amigo, hein, cara, Esse de é é amigo do peito. Eu seria também. É, mas eu até tirei porque tava fazendo muito barulho aqui, ó. É o conjunto. Muito tá louco. Tá balançando muito aqui. Vai é, sendo o ser no sininho do cachorro. <laughs> é, é mano, louco. muito louco. A sua. A... É, marca de roupa que você curte é a Lacoste? É, pelo fato que as pessoas se identificam muito também Você acredita que eu chego no baile As pessoas, se eu for assim ó, Oxi, cadê o jacaré? É, exato Porque na minha música, no coração de lá, eu falo, No coração só espaço pro jacaré E vou de lá lá, uhum. Então as pessoas têm essa identidade em cima de mim E hoje eu tô procurando correr um pouco dessa parada ah. Vixe, mas o pessoal no show falta bater em mim se eu não Sério, tiver. mano? Eu vim toda assim, você tá assim? A, a já camiseta. Tá mim, lisa. Né? Assim como? Se eu tô mal arrumado, assim sem o é um jacaré mesmo. Eu juro por Deus, eu chegar no baile, se vocês irem parar nos fãs que tirar foto comigo, eu vou começar a postar lá, vocês dão uma olhada. Mano, todo mundo de Lacoste, mano. Que... Pode ser do mais velho do mais novo. As criançadas mesmo. Tem muita mãe que me chama no Instagram. Você dá prejuízo, viu, moço? Aí eu falo por quê? Meu filho aqui, ó, só quer usar agora esse tal desse jacaré <laughs> lá. Não, E tem marca que não acredita, né? Que a. É que que influência, que, né? Que ah, um dos motivos, fã, um dos, porra, um dos motivos de eu querer parar de usar também é isso, mano. Eu, querendo ou não, eu dei uma ah, subida de voucher que não, dos caras. Cara, tentei, tá Conversar com os caras para ver se os cara. Até porque você gostando. é artista, mano. Você é artista e o que você fala, tipo assim, você às vezes antecipa a moda, você que dita a moda. Porque, mano, quantas vezes eu não quis comprar... Um KickSilver, um. Oakley. Até Big Apple, Porque eu vi o, o melhor do Chapa falando, eu falei, isso aqui deve ser caro. Com Schweppes? Ser... Nossa. Kushweeps. Só que quando eu vi eu fui no atacadão, eu falei, R$8,00, é raro o preço. Vou comprar duas. Era, era bom e barato. Porque, tipo assim, tava na música, eu achava que era caro e eu queria ter. Tá ligado? Sim, então, sim. tipo assim, usar uma eco, usar uns bagulhos, sempre foi por conta das músicas. E não porque. É. Óbvio, né? Tem às vezes um cara na quebrada que é mais velho, usa e fala assim, não, legal. Mas quando você ouve na música, e fala assim, caralho, preciso ser igual esse cara, ele tá cantando, e não sei o quê. E, mano, é só mais uma prova de que. Não, porque eles querem fingir que não, né? Mas óbvio que sim, tá ligado? Se... Quando você vê os... as pessoas usando Lacoste, qual é o, o estilo? É o, é, o cara, é o cara que quer usar... O cara que vai jogar golfe ou é o cara que vai pro baile? Ó, oh, vou te dar um exemplo aqui, ó. Você falou que tem pessoas que pela música se vestem, Sim. né? O ex-alemão, sabe? Aham. Uhum. Ó, oh, ele postou, tá ligado? E colocou, vou de lá, lá, chavão no peão. Aí eu chamei ele, aí ele mandou, ó. hora, viado. Essa porra dessa música aí fez eu comprar essa roupa, você acredita, mano? Caralho, olha aí, mano. Escutando essa porra dessa música direto, mano, fui lá e falei, ah, mano, vou comprar uns kits da Lacoste. Vou de lá lá. Eu usei, parça. Aí eu fiquei eu escutando cuzei. a música e falei, vou comprar essa porra. Aí, é o Aí, mó mano. exemplo, mano. O mas é alemão. Aí eu vejo o Kai ó. Black, pá. Eu vejo o Kai Black também, ele usa pra caralho. Eu gostei, comprei vários kits, vou usar pra caralho agora. É Subiu o voucher da marca. <risos> <risos> Influencia até pessoas que estão na mídia, que, né, cara? Que é, que é influenciador também. Você ah. viu? O Wes Alemão, mano. Da hora, Esse é, é doido. Da hora, Era demais, meu sonho conhecer. Olha como eu conheci o cara. O cara me chamando pra falar da Lala. Foi o dia que eu conheci ele, tá ligado? Me que chamou hora, pra mano. falar disso. Citando o seu som. Citando meu som. Isso é muito foda. Você curtiu, tá aqui hoje, meu irmão? Demais, irmão. muito feliz mesmo de estar presente aqui. Muito obrigado pelo convite de coração, meu. Uma mesmo, humildade mano. você, mano. Dá hora da saber hora saber um pouco da sua história. Espero que você e continue só comecil, estourando, viado. mano. É, mano. Você é muito novo, tem muita ah, coisa mãe. pra acontecer ainda. Graças a Deus? Graças a Deus. Rapaziada, segue o Joãozinho em todas as redes sociais. E é bom ouvir também nas plataformas digitais. Pode ele é... fazer mais churrasco. Fazer mais carvão. E ó. Aguardem os sons novos, vão sair onde vai sair na na G6 G6 e sonar produtora vai os estar nos dois canais Pô, é bom lá, o nome mano. da produtora hein sonar produtora cara quem foi que deu esse nome quem foi que deu esse nome aí mano Ih. o pedreiro um cliente um cliente. Cliente. Um cliente cliente da, da dega olha você viu ela trabalhava na dega e o cliente deu Napoleão Napoleão né Napoleão comprar é, ele ele pegou Ai, uma sim. ele faz todo né Faz todo e a gente queria fazer algo pra empresa. Ele pegou um. Como é que fala? Uma lozinha. Uhum. E ficou desenhando, né? Vários loucos, começou a desenhar várias coisas. E ele desenhou um que a gente gostou. Eles gostaram, no caso, né? Sonar Produtora, mano. Que foda, mano. E, e nós levou esse nome. E é forte. Somar, ele escreveu, né? Somar produtora. Aí Ai, vocês trocaram. Sonar. Foda, foda, meu irmão. Muito louco a sua caminhada. Se você quiser dar um recado, sua câmera aí, fica à vontade, falar com o seu público antes da gente encerrar. O espaço é todo seu. Família, muito obrigado a todos que acompanharam aí de coração. Pra mim é mais um sonho realizado estar tá presente aqui é com louco, esses dois cara. monstros. Muito obrigado pela oportunidade. Muito obrigado a todos que me acompanham. E tamo junto, hein? Sonar Produtora tá na casa. Ah, esque... <laughs> Rapaziada, é isso. Segue o Joãozinho nas redes sociais, estão aí na descrição, certo? Se inscreve aqui no canal se Ex você não é inscrito. Exatamente. Se inscreve no canal de cortes oficial do Pode Palpa a gente tá batendo dois milhões. 2 milhões. Batemos. Já batemos? batemos. Aê, caralho. Ô benção. Ô benção. Ó, deixa o like, se inscreve no canal, certo, Místico Jovem? Dignidade já! já, já. É isso, acabou. Estamos. Vou mijar, mano. Meu pau tá explodindo. Nossa, o meu também, mano. Eu Mas, podia ter ido. Ido. Mas podia ter ido. Mas podia, <laughs> Mas podia levantar, viado. Podia ter ido.